Bom, vamos dar início então à parte da tarde das nossas discussões. Eu, de imediato, passaria a palavra para o professor Fernando Gallenbeck. Professor Fernando Gallenbeck, professor do Instituto de Química do Unicamp, esteve durante muitos anos envolvido em pesquisa com o setor produtivo, certo? Tem, certamente, várias informações importantes para passar por aqui. Um minuto antes de eu... voltou. Foi, tá bom. Bem, olhando as apresentações da manhã, ninguém questionou, ninguém levantou duas perguntas. Primeiro, temos pessoal que possa ser engajado no esforço de P&D na indústria química brasileira e existe uma pesquisa fundamental que gere resultados que possam ser aproveitados. Eu vou falar sobre isso. Como não foi questionado, e como nós estamos um pouco atrasados, eu não vou me deter muito em argumentar. Em primeiro lugar, com relação a números, esses números são só para cursos de química. Em seguida, eu vou mostrar engenharia química. E aí tem dados que vão desde 83 até 2015. E o que eles mostram de essencial é um crescimento importante que ocorreu em todos os indicadores, o que indica que o sistema se desenvolveu, né? E tanto no caso de química como de engenharia química, tem um bom número de cursos, docentes, alunos. Engenharia química, como já foi dito aqui, ela se desenvolveu um pouco depois, né? O crescimento mais rápido dela veio depois da química, mas hoje tem uma posição bastante destacada, produção significativa e uma população grande. Eu queria deixar claro o seguinte, isso ainda acontece em todos os países. Há países do mundo onde existe uma preocupação muito grande com relação ao seguinte, quem é que vai pilotar as atividades industriais daqui a 10 ou 20 anos? Né? E uma outra pergunta é se esses cursos são cursos que... Ele também está mudando o slide. Então. Opa! Se são cursos que tenham um razoável gabarito. Né? Existe uma tese muito boa, defendida aqui na USP, sobre a posição das universidades brasileiras em rankings internacionais. Eu sei que a gente pode criticar rankings de todos os pontos por várias razões, mas o que a gente encontra, por exemplo, é que engenharia química, em 2014, tinha 4 cursos que estavam entre os 200 do mundo ou melhores. Isso é o mundo. O da USP entre os 100 melhores. O que é importante. Obviamente, a gente gostaria de ter alguém entre os 10 melhores, mas vamos lembrar que a competição aqui inclui o mundo e muitos cursos em países bastante desenvolvidos. A área de Química, em 2014, tinha 7 cursos entre os 200 melhores, isso já com uma diversificação maior pelo país, e nós podemos comparar isso com, por exemplo, a área de Física, que é uma área que no Brasil é sempre considerada muito desenvolvida, né? E que na qual, entre os 200, entre os 300 melhores, tem 5 cursos, sendo que só 4 estão entre os 200 melhores. Então, desse ponto de vista, Física empata com Engenharia Química, e Química está um pouco melhor. Formam-se pós-graduandos ou pós-graduados, né? E o que eles vão fazer? No Brasil,
uma grande parte dos doutores e mestres trabalha em universidades ou institutos de pesquisa. Mas existe uma população que não é desprezível, que está trabalhando no setor industrial. E essa tabela aqui, que está um pouco pequena para se ver, ela está aumentada em seguida, mas eu só quero colocar o conjunto. Indústrias de transformação, várias divisões da CNAE, né? E as divisões que têm os números maiores de doutores e mestres empregados, todas elas são indústrias que envolvem mais ou menos intensivamente atividade química. Mestres, doutores, 2010, 2014. Eu queria chamar a atenção para um número que eu acho impressionante. Produtos farmacêuticos e farmacêuticos, que envolvem vários tipos de profissionais, inclusive químicos, teve uma contribuição de quase 25% para o aumento de emprego de mestres e doutores na indústria brasileira. Ou seja, um setor que frequentemente é considerado como pouco ativo em P&D, mas que tem uma presença pesada, crescendo fortemente. E pode comparar, por exemplo, já que eles não estão presentes, né? Em máquinas, aparelhos, equipamentos de informática, produtos eletrônicos e óticos, vocês veem que os números são muito menores, né? Eu acho que isso, então, mostra um vigor de P&D na indústria química brasileira, que se não é aquilo que a gente gostaria que fosse, certamente não é, se destaca do cenário do país, positivamente. Um outro tipo de evidência é a produção científica, os artigos que são publicados. Eles têm impacto internacional, eles competem. Eu listei aqui 10 artigos de autores brasileiros, sendo que esses 4 em azul são de autores, são todos os autores são brasileiros. E eu coloquei os números de citações, 753, 307, desde 2010, que são números marcantes. Agora, além de ser artigos que alcançaram impacto internacional, é importante olhar as áreas. 4 são de química analítica, 3 de nanotecnologia, 1 de catálise, 2 de síntese orgânica. Ou seja, todas essas áreas, entre as áreas da química, são, todos os temas, são temas que rebatem facilmente em atividade e em desenvolvimento de produtos e processos novos. Ou seja, não temos uma atividade de pesquisa que se destaque, mas que esteja concentrada em áreas que têm significado exclusivamente científico. E aí tem uma coletânea de capas de revistas, de livros, etc., onde as capas se referem a artigos publicados por autores brasileiros. Agora eu queria mudar um pouquinho, falar das perspectivas com as quais esse pessoal está se formando ou deverá se formar. Eu consigo ver 2 cenários. Uma idade de ouro, com energia abundante, abundância de matérias-primas e um impacto enorme da conectividade. Ou através de manufatura distribuída, ou acesso ilimitado a bens culturais e lazer. E um outro cenário, que é o cenário do Clube de Roma, que é a exaustão de recursos naturais e um colapso da economia global, previsto para mais ou menos 2030. Qualquer um desses cenários exige uma produção química vigorosa e o crescente aproveitamento de matérias-primas e energia de fontes renováveis. E tudo isso é muito dependente de processos e produtos químicos. E a foto que está aqui em cima é
a de uma fazenda de tomates na Austrália. Não parece uma fazenda de tomates. Ela tem basicamente três insumos: água do mar, sol e fertilizantes e alguns agroquímicos. É isso. E isso na Austrália. Tomate é uma cultura que exige muita água, e a Austrália é forma o continente com menor disponibilidade de água em todo o planeta. Então aí vocês veem o tipo de mudança que nos espera, né? Agora, felizmente, tudo isso aí é feito em plástico, né? Membranas para dessalinização e os sistemas de coleta e geração solar térmica. Olhando mais do lado da química, uma reunião da Royal Society of Chemistry levantou quatro grandes cenários para a química. Primeiro é o cenário em que ela salva o mundo, né? Resolve os problemas de escassez de recursos, etc. O segundo é de uma push-button chemistry, em que basicamente tudo vai estar programado, tal, a pessoa só tem que saber apertar os botões na ordem certa, e se apertar na ordem errada também não acontece nada, porque o computador bloqueia. O terceiro é ligado com o segundo, é um mundo que já não precisa de químicos, porque foi tudo digitalizado. E o quarto é o de uma química no free market, onde basicamente todo o fomento, o gasto de movimento virão das empresas. Eu gosto mais de pensar nesse cenário e eu me sinto feliz em concordar com a Bikini, porque esse aqui é o cartaz que a Bikini fez para a sessão que ela organizou na COP22, né, na qual, pelo que eu entendo, foi uma sessão bastante interessante, onde a Bikin coloca a química, os produtos químicos como solução. E aí, no caso, considerando principalmente emissões. Dois pontos importantes. Os dados que eu vou mostrar são baseados no modelo da Oxford Economics. O primeiro mostra a participação total global de diferentes setores e que estão aqui. Aqui está o setor químico, é o sétimo nessa lista e é o primeiro da indústria de transformação. Quem está na frente são serviços financeiros, comunicações, bancos, educação, viagens e turismo, mineração e o setor químico automobilístico está aqui. Isso aqui são empregos diretos e aqui empregos totais. Então, é um setor importante hoje e o que é mais interessante é quando a gente olha taxas de crescimento previstas, onde a manufatura química tem a segunda maior taxa de crescimento, só perde para os bancos, isso aí não é para ninguém ficar triste, né? E bem acima da previsão do crescimento total da economia. Isso aí quer dizer o seguinte, vai ter muito mais química no futuro do que tem hoje, que já tem muita, né? E boa parte dessa química nova vai vir de coisas novas. Ou seja, muita pesquisa e desenvolvimento são necessários. De novo, se alguém não gostar dos dados, são da Oxford Economics, não são exatamente, não devem ser muito ruins. Com relação à formação de pessoal, temos um ponto positivo, que os cursos de química e engenharia química no país atraem alunos.
o que também não acontece em todos os países do mundo. Mas a qualidade dos cursos é muito variável e de maneira que não é fácil saber exatamente com que contingente nós podemos contar. Mas há algumas coisas que nós devíamos pensar seriamente. Uma intensificação na interação dos estudantes com empresas. Eu quero citar, por exemplo, um programa que existe na Universidade de Waterloo, num curso de engenharia de nanotecnologia, onde os alunos passam 6 meses um semestre na universidade, um semestre na indústria, um semestre na universidade, um semestre na indústria, e assim vai o tempo todo. E, pelo jeito, o sucesso é muito grande. Eu sinto que falta aqui, entre nós, com supervisão e com orientação de estudantes, isso seria, ou seja, ter pessoal de empresa atuando como co-orientador ou co-supervisor de bolsistas e pós-docs. Jorge me disse que tem ação na CAPES, ele fez ação na CAPES nesse sentido, mas nós estamos ainda alguma coisa extremamente, quase inexistente. E eu acho que isso teria vários benefícios. Um deles seria acelerar a introdução dos soft skills, habilidades informáticas em geral, nas próprias empresas, porque realmente nesse momento eu acho que melhor que qualquer consultor é o jovem devidamente familiarizado com o celular, não precisa muito mais que isso. E o alinhamento dos cursos para esse desenvolvimento do soft skills, porque isso já foi discutido aqui, vai ter uma presença cada vez mais forte. Um outro problema é a focalização da pesquisa. No fundo, nós não temos tido programas de desenvolvimento científico, pouca definição estratégica em geral, isso já foi discutido de manhã, e o resultado é que os objetivos dos projetos são decididos por cada pesquisador individualmente e, muito frequentemente, os resultados não vão além do paper. Por melhor que seja o paper, termina ali. Temos pouca indução através de fomento. Houve uma grande exceção recentemente, foi a Petrobras, até uns 2 anos, mas isso hoje não é expressivo. E, por outro lado, as agências de fomento, querendo ou não, elas acabam estimulando que os projetos se concentrem em áreas de moda, mas moda da pesquisa, né? Que são, podem ter muito interesse científico, às vezes nem isso, e tem, certamente não estão associadas a nenhuma estratégia. Lembro o peso que tem o índice H nas avaliações atualmente. Isso coloca uma pergunta que é: quais temas interessam aqui? Por quê? Dificilmente a gente ouve realmente boas perguntas, boas respostas a essa pergunta nos ambientes de pesquisa. Temos laboratórios nacionais, institutos de pesquisa, que em grande parte operam como departamentos universitários. Difícil dizer que realmente, significativamente, desempenham um papel estratégico. Falta definições estratégicas, de cima para baixo, realimentação de baixo para cima. E mesmo as infraestruturas, grandes infraestruturas existentes, o comprometimento dela com projetos estratégicos é pequeno, em grande parte porque esses projetos não existem. Dessa maneira, acabamos tendo grandes gastos, ou tínhamos grandes gastos, né? Foi discutido de manhã, reduções violentas, mas temos algumas perspectivas novas. Uma delas são os institutos Senai de inovação, que acho que é um fato muito importante. E segundo é o trabalho na nova estratégia nacional e principalmente no detalhamento que o... Espero que eu... A gente caminhe logo para ele para conseguir chegar em tabelas como aquela do PDCT. Né? Precisa chegar naquilo ali. Obviamente com mais dinheiro. Então,
Resumindo, a química hoje é uma área dinâmica, integrada à pesquisa internacional, à vida econômica e social do país, produz ciência nova, cria riqueza e empregos, existem infraestrutura e capital humano significativos nas universidades e esses centros de pesquisa. Obviamente, há espaço para aumentar, mas nós não podemos deixar de pensar que, para mim, impressiona muito aquele dado da projeção de crescimento da participação do setor industrial químico no produto global, econômico global. E mesmo quem quiser ficar no mesmo lugar, não pode parar de correr. E nós, de fato, acho que estamos correndo para trás. A governança do financiamento tem sido inadequada, não preciso mais argumentar sobre isso, porque foi deixado muito claro de manhã, né? Mas o setor certamente poderá contribuir para o Brasil ter uma posição de destaque numa era da bioeconomia. Nós precisamos de agendas para estimular a pesquisa. A incorporação da nova ciência à nossa visão de mundo, isso aqui não tem a ver direito com, só com indústria, tem a ver com a cidadania. E o aproveitamento de produtos e processos que melhorem a qualidade de vida. Isso, obviamente, vai depender da indústria. Agora, nós precisamos de rumos e também muito de recursos. E com isso eu termino, agradeço a atenção. Eu sempre me lembro de que quem fala o que quer ou o que não quer, então, falei o que queria. Muito obrigado. Okay. O Fernando adiantou um pouquinho a agenda, então tem direito a mais duas ou três perguntas aqui para a gente continuar. Eu tenho uma pergunta. Aliás, eu adorei essa frase. Adorei a frase, precisamos de rumos tanto quanto de recursos, que você escreveu ali. Sim, sim. E que a governança é inadequada para as atividades importantes. E hoje o que eu identifico é o seguinte, toda a comunidade científica ela é muito autodefensiva em relação ao valor. Mas a relação custo-impacto, ela não é avaliada e ela é avaliada de maneira muito fraca. Então, é o seguinte, iniciativas individuais, motos individuais de interesse por assuntos da moda para obter a índice H e as prioridades que deveriam se constituir em planejamento, né? O Jailson apresentou a estratégia. A estratégia é aonde nós queremos chegar. Agora, depois da estratégia, vem um planejamento detalhado. Quem faz o quê? E quais são os indicadores e métricas específicos para chegar lá. Isso a gente não tem, né? Isso, pelo menos, os laboratórios nacionais dos Estados Unidos têm. Quando eles definem que eles vão entregar um míssil, quando eles vão entregar uma máquina de geração eólica, quando eles vão entregar um fármaco no NIH ou alguma coisa assim. Como que a gente conseguiria construir essa inteligência capaz de fazer, primeiro, de priorizar, que precisaria de um PCAST, como tem no Office of Science and Technology da Casa Branca, né? Fazer um painel de especialistas para definir aonde você quer chegar no específico. Porque uma coisa é você falar assim, vamos avançar na ciência nesses setores. Você põe um monte de pesquisadores juntos para falar, e cada um faz o que quer. É pegar a NASA, falar, NASA, agora não precisa mais. Não tem um projeto único, não precisa ir mais na Lua nem em Marte, nada. Cada um vai fazer o que quer. Porque vocês são cientistas, vocês vão propor o que vocês querem fazer. E cada um começa a trabalhar cada vez mais individualmente e não sobe mais foguete nenhum. Porque não tem um objetivo comum. Né? Então, como construir no Brasil uma governança que permita esses objetivos serem formulados e acontecerem no planejamento específico? Esse é o tema do evento que eu acho que a gente tem que fazer, liderado pela ABC também, sabe? Porque é o meia-culpa dos cientistas, não tão bem organizado. E se alguém pode ajudar a organizar, é a gente mesmo. Olha, como professor, acadêmico, eu acho que nesse ponto valeria a pena olhar para o que é a indústria. Né? E, francamente, comparando a Bikin com a SBQ, da qual eu sou conselheiro e gosto muito, eu acho que a Bikin tem feito um trabalho melhor. Sabe? E só o problema é que poucos setores industriais têm um trabalho que se compara com o da Bikin. Isso já foi dito aqui de manhã também. Não me lembro quem foi que falou, mas
Então, olha, eu acho que a coisa tem que ser feita em todos os níveis. Nós caímos num vazio tão grande, dentro de casa, no bairro, fora de casa, no nível da cidade. Eu de manhã insisti um pouco naquela história de conseguir que cada organização, cada entidade, tenha a possibilidade de cumprir a sua missão. Né? A tradição brasileira, eu vou citar o Mário Schoenberg, que sempre repetia isso, é a seguinte: você tem uma organização, a organização não está funcionando bem, o que a gente faz? Deixa ela, não, deixa ela lá e cria outra. Certo? Então, talvez exagerando um pouco, a gente vai ficando com um monte de mortos insepultos aí pelo caminho, e de vez em quando ressuscitam rapidamente, e depois voltam a dormir. Sabe, isso tem sido a nossa história, e não podemos ter. Se tem alguma coisa que não funciona, tem que prestar conta e explicar por que não funciona, por que não está entregando. Né? Nós temos um certo treino nisso, mas não é suficiente. Agora, eu acho que isso tem que ser feito de cima para baixo e de baixo para cima. Né? Em todos os níveis. Nós temos que olhar, procurar olhar se nós queremos, como país, chegar em algum lugar. Eu acho que, se a gente pega lá as tabelas da Oxford Economics, tudo que elas falam, aquilo que está acontecendo, provavelmente vai acontecer mais ou menos daquele jeito. Né? Que papel que nós estamos assumindo lá dentro? Mais uma pergunta, professor Alberto. Eu gostaria de colocar um ponto, vai uma pergunta, se isso seria possível ou não. Porque eu acho que ainda há uma separação muito grande entre a academia e a indústria. Eu acho que ele está fazendo um monte de mestrando, um monte de mestres, um monte de doutores, estão longe da indústria. Não haveria uma maneira, de alguma forma, de obrigar, eu não sei se isso seria a palavra mais certa, de uma parcela das teses de mestrado, doutorado, tivesse um padrinho, que é uma empresa, que ela, aquele é um assunto que me interessa. Ela não está colocando dinheiro, não adianta você pedir. Acho que aquilo, pelo menos, a empresa está dizendo, aquele é um assunto que me interessa. Né? Porque isso, inclusive, seria interessante à medida que, se você tem um padrinho, se tem uma empresa que está acompanhando aquilo, se ela enxerga que aquilo pode dar resultado, aqui, em vez de virar só uma mestre na festa, pode ir lá fazendo. Né? Porque eu não consigo ver, eu acho que falta muita integração, na verdade, entre a academia e a indústria. O pessoal está muito preso, acho que a gente conversou mais cedo, está muito preso ainda, aqueles velhos, né? Falamos hoje de manhã, a universidade renovou, mas não renovou, porque as pessoas compraram as mesmas pessoas que eram alunos daqueles que eram anteriores. Né? O pessoal não circula entre as universidades. Então, alguma coisa precisaria ser feita para isso. Paulo, você tem razão, nós temos que passar, e agora é isso aí. Custa um processo de mudança, que eu acho que é uma mudança cultural importante. Tente dizer isso que você falou aqui dentro da FAPESP. Não vai dar certo. Não vai dar certo. Não, mas está mudando agora. Tem um lá que fala isso toda hora no conselho, dá uma paulada para a professora. Olha, eu não quero polemizar, é uma questão interna, a biquinha é nacional, mas eu vou dizer uma coisa, a FAPESP agora separou 120 milhões para os institutos de pesquisa. Quais são as regras de uso do dinheiro? As mesmas que para os bolsistas das universidades. Ou seja, não vai funcionar. Não é de, sabe, nós somos ótimos em fazer regras que não, sabe, mata o bebê ali na saída do berçário, né? Então, preciso ter mudança agora. Eu tenho dificuldade em criticar os meus jovens colegas que não querem nem saber. Olha, gente, todos os chefes de departamento
de Química e Engenharia Química do Estado de São Paulo foram convidados para essa reunião, não é isso? Podem contar quando estão presentes. Eu não vou pedir para levantar a mão, que é para o vexame não ficar pior ainda. Eu entendo que nós, jovens colegas, não queiram embarcar nessa canoa por uma razão muito simples. Eles vão ser avaliados. E na hora de ser avaliados, vão falar, ah, sim, sim. Mas qual é mesmo o índice H dele? Acabou. Entende? Como é que você faz para conseguir um bom índice H? Mas você, num dos slides que você colocou, Fernando, você deu algumas pistas. Sim. Quando você falou de uma eventual participação do setor produtivo. Sim, sim. Em aulas, em cursos dentro da universidade. Porque são duas comunidades que têm muito pouco conhecimento entre si, em grande parte. Acho que nós temos que vencer essa barreira que é importantíssima. Paulo, você está no meio de 4 grandes cursos de pós-graduação, certo? Ali, nas suas linhas. Você é coorientador de tese ou não? Sou. Felizmente. Quantos como você? Pouquíssimos. Pouquíssimos. Certo? Então, você conseguiu superar a barreira. Eu soube que o Jaime Rab tem cota de bolsa de pós-docs do CNPq, acho que ele vai falar isso aqui agora, melhor deixar para ele falar. Ou seja, nós temos exemplos de soluções, de caminhos, que a gente poderia utilizar. Sabe, não precisa mudança estrutural, não precisa fazer nada, são coisas que estão acontecendo. A gente só precisa divulgar esses casos e multiplicar. Eu acho que isso já faria mudança. Na semana passada, eu estive na Escola de Química da UFRJ, eu sou formado pela Escola de Química da UFRJ, e tive a oportunidade de conversar com a professora Suzana, com os outros professores. Ela está lançando uma disciplina nova, na pós-graduação, tudo, e a minha proposta era estar levando o pessoal da indústria para lá, para ministrar alguma outra palestra ao longo desse processo da formação da disciplina. Uma tarefa, até o Figueiredo que falou para a gente, a gente precisa se reaproximar novamente da academia, a gente precisa botar a indústria ou dentro da academia, ou a academia dentro da indústria, existem diversas iniciativas, e eu, pelo menos, da minha parte, como a Biquim, que eu cheguei de uma maneira mais rápida e mais concreta que a gente pode fazer, é isso. A gente está levando, ela vai ter todo o planejamento lá do curso, que ela está lá, pode servir como piloto, e a gente vai estar tentando inserir profissionais da indústria para estar em contato até com o pessoal que está se formando. Eu tive a oportunidade de fazer a pós-graduação de mestrado no exterior. E realmente a cultura e a presença da indústria dentro da academia no exterior é muito mais forte. Você não precisa sair lá da universidade, do mestrado, para estar procurando uma indústria, para procurar, eu preciso de ajuda em tal projeto, não. A indústria vai lá e se vai procurar o pessoal de determinadas universidades, e claro, os autores, para estar buscando aquela iniciativa e estar interagindo para conseguir falar em tecnologia, inovação e desenvolvimento. Então, isso que é fundamental. Acho que é um pouco, sim, da nossa cultura no Brasil, onde os dois lá sempre ficaram, cada um no seu lugar, no período de se mostrar, mas que a gente precisa mudar, precisa fazer algo para estar trazendo essa interação e conseguir evoluir em cima disso. Esse é um outro exemplo de coisa que pode ser feita hoje em muitos lugares. Na Unicamp se faz um pouco disso, mas eu acho que é pouco, e seria muito bom se, além do palestrante, fosse o orientador. Ter a vivência da pessoa lá e o estudante ir na empresa conversar com o orientador dela lá também. Os recursos são escassos, não tenho a menor dúvida. Mas também tenho certeza que nós estamos gastando dinheiro que a gente não precisaria gastar. O do qual não vai ter retorno. Não vai ter. Tem um aspecto interessante. Essa experiência que você comentou, ela é interessante porque nós sabemos como funcionam as coisas. Muitas coisas funcionam em função do efeito de demonstração. Se essas coisas começam a acontecer, certo? Elas têm alguma chance de prosperar, porque provavelmente tem algumas pessoas que simplesmente não tomaram esse caminho, porque também não tem nenhum input, certo? Para pensar nisso. Né? Uma coisa que eu acho que seria muito importante são as aulas inaugurais dos cursos de química, que fosse alguém do setor produtivo fazer a aula inaugural.
o estudante desde o primeiro dia de aula entender que existe uma parte científica e que existe uma grande indústria, certo? Que depende do conhecimento gerado, certo? Dentro dessa área do conhecimento. Então, acho que são várias, né, como o Fernando colocou, várias coisas, não precisa de dinheiro para fazer isso, não, certo? Não precisa, não. Só precisa de vontade, certo? E acreditar que a gente pode levar para a essa educação. Eu estava me contendo aqui para não fazer nenhum comentário, mas eu gostaria de fazer. Né? Eu acho o seguinte, eu acho que a gente tem três fatores. Aí, né? É, geração de valor. Uhum. Né? Por que, que a indústria não acessa a universidade? Falta de geração de valor. Né? É, custo-benefício. Né? É, e a questão de falta de foco. Isso eu estou dizendo já de uma estrutura brasileira de falta de foco. Por exemplo... É, ciência sem fronteira, né? Que é o fato de não ter. Porque nós não tivemos foco, eu acho que não tem necessidade de ter foco, porque nós não temos dinheiro para aportar em todas as áreas da ciência, né? Nós mandamos 150 ou 120 mil pessoas para fora sem um foco específico em algumas áreas que seriam de interesse estratégico para o país. Então, isso de um modo geral. No caso da geração de valor, eu trabalhei 34 anos em indústria química, nós tivemos diversos projetos lá, quantos vingaram? Nós gastamos 50, não chegamos a gastar 50 milhões de reais, porque nós não conseguimos projetos adequados, certo? Nos editais que nós fizemos. Quantos deram resultado? Zero. Né? Então, isso é geração de valor, né? Então fica muito difícil. O outro ponto é o custo. Eu tinha um projeto que foi feito parte aqui, parte na Suíça. Na Suíça custou 120 mil euros. Né? E me fizeram uma parte importante do projeto. Eu fui aqui num centro de pesquisa, me cobraram 200 mil reais e queriam metade de todo o resultado da pesquisa, sendo que essa parte da pesquisa gerou uma patente, eu tinha 11 naquele processo. Então, sabe, isso é complicadíssimo. É essa coisa que assusta a indústria. Desculpa, Lolo, eu não queria entrar dizer, nesse negócio, porque eu sei que é um assunto extenso, não. É polêmico e merece assim, discussão de um dia inteiro. Né? Mas essa é a percepção que eu tenho a respeito disso. Foi bom ser lembrado, acho que, no geral, é isso mesmo. Eu tinha mencionado algumas dessas coisas aqui. Eu queria fazer uma menção com relação à questão de patente. Eu certamente não tenho nada contra patente, pelo contrário, tenho vários depositados no Brasil, no exterior, etc. Mas eu vejo que patente hoje no Brasil, na universidade, virou um entrave. Virou um entrave. O pessoal das agências de inovação, dos NICs, eles enxergam patente como gol, né? Ou cesta, bom, mais um. Pergunta se eles estão minimamente preparados para acompanhar se a patente está sendo utilizada ou não. Então. Para não falar em litígio. Né? Para não falar se é simplesmente um desejo do pesquisador para poder ter mais uma patente. Olha. Porque a Unicamp é a maior depositante de patente do país. Quantas patentes são efetivamente licenciadas? Não é mais. Infelizmente, não é mais. Tá, mas quantas efetivamente estão no mercado? Não. Dizer, negocinho do pesquisador. E patentes que foram para o mercado. Coisa que eu estava envolvido, eu alertei a Unicamp, né? Vocês viram o que está acontecendo? Estava na internet, o produto anunciado. Né? Resposta lá de alguma autoridade. Nós não queremos briga com o fulano, que era o dono da empresa. Certo? Eu sei que o fulano ficaria muito feliz, era o CEO, né? Nem sabia o que estava acontecendo naquele nível. Tenho certeza que ele ficaria muito feliz se ele pudesse fazer um anúncio conjunto, etc. E tal. Sabe, é pensamento pequeno. Então, acho que nesse momento
patente em universidade brasileira virou um fator, virou um impedimento, virou um fator de atraso. Bom, desculpa, eu sei que já está atrasado. Muito bem, obrigado, obrigado, Fernando. Agora a gente tem um pouquinho de tempo para voltar para essa discussão mais à frente. Então, eu passaria a palavra ao Paulo Coutinho, que é gerente do Senai Inovação do Sintec de Fibras. Foi várias vezes citado no período da manhã aqui. Foi citado no inquérito. Hoje em dia, para o mercado, foi citado. Deixou. Também não sei politicamente correto, mas de qualquer forma, deixou uma perspectiva, certo, de termos informações importantes sobre esse processo. Bom, vamos começar falando logo, né? Quer dizer, todo mundo, até pouco tempo atrás, estava acostumado a ver o Senai como educação. Quer dizer, já no início da década passada, ele começou a investir muito forte na parte de serviços, metrologia, atendendo as necessidades de uma forma geral. Foi juntando competência, educação, serviços e, bom, eu agora tenho condições de fazer inovação. E aí, em 2012, começa todo o processo, né, de criação dos institutos Senai de Inovação. Né? Então, vamos falar aqui desses institutos, mas eu vou dar, de uma forma geral, mas eu vou dar um foco, né, logo a seguir, mas para os institutos da área química. Né? E aí tem um maisinho ali, quando eu coloco, porque dentro dos grupos de tecnologia, né, existentes, dentro dos 25 institutos Senai de Inovação, são quatro, né? Um deles é o de química, mas colocaram de polímeros na área de materiais. E daí eu puxei os polímeros para cá hoje, para que vocês também entendam como é que complementa e como eu acho que é esse grupo de química. Tá? Bom, pensar no Senai como um todo, né? Mais de 2,6 milhões de matrículas, mais de 73 mil serviços, hoje tem mais de 555 unidades físicas. Fixa, né? 442 unidades móveis, 189 laboratórios, 31 mil funcionários. E aí, nós vamos começar a falar efetivamente, né, dentro daquilo que ela faz, dos 25 institutos Senai de Inovação. Na, tem a parte de educação profissional, né, a parte de serviços técnicos, e a partir de 3 anos atrás começou efetivamente a parte de pesquisa aplicada e inovação. Esses institutos, né, eles nascem com uma missão muito clara e definida. Né? Tem competências em áreas únicas e orientadas. Cada instituto desse tem, né, uma competência específica que faz dele único dentro da rede. Essa é a ideia, realmente, para que você não haja desperdício, nem você colocar recursos duplicados, né, em várias instituições. E a ideia é que você possa, com a ideia de complementaridade, possa efetivamente trabalhar em rede. Né? Eles estão estrategicamente distribuídos pelo Brasil. Né? Ele é desenvolver e aplicar ciências e tecnologia nas inovações, estabelecer uma ponte entre a indústria e a academia. Talvez esse seja um dos pontos mais importantes. Né? Eu acho que, no final, eu quero explorar alguns exemplos que estão acontecendo, né, que eu acho que mostra essa possibilidade. A academia tem muita coisa boa também. Mas tem muita coisa boa mesmo, que a própria academia não sabe que tem. Né? A gente tem 2 trabalhos com o pessoal da UFRJ hoje, um com o professor Denise, o outro com o professor Zé Carlos Pinto, que é um trabalho que eles não sabiam de mão. Era sempre fazer um pouquinho de trabalho de mercado. Né? A gente foi no Alice, viu que enquanto estava importando aquele produto, viu a oportunidade, procuramos uma empresa e junto com a empresa nós estamos conversando com esses 2 professores para montar o projeto. Então, realmente, é uma coisa que falta, talvez, na própria academia, né? E talvez falte no JIT, né? E que talvez o próprio Senai tenha que atuar. Né? E a ideia de ser uma organização flexível, né, com forma de mobilidade, pesquisadores e empreendedores. Esse é um outro ponto importante também. Né? Do ano passado para cá, eu já perdi 3 no mercado. Quer dizer, 3 contratações, começaram a desenvolver, começaram a trabalhar com a empresa levou. Então, não tem também me preocupar com isso, porque também é uma das funções do Senai formar pessoas. Então, vamos para o mercado. Tá? Mas é uma dificuldade a mais que a gente vive. Essa mudança é maior.
Gente, eu acho que isso vai ser difícil. Gostaria. A ideia é que hoje nós estamos distribuídos no país inteiro, né? Desde de Manaus, lá com o Instituto de Microeletrônica, até o Rio Grande do Sul, com polímeros, lasers, né? Passando por diversas áreas, né, da ciência, né? Vai de logística, biosintéticos, né, de sistema de virtual de produção, eletroquímica, quer dizer, tem uma variedade enorme e que, na verdade, termina sendo complementares. Tá? Dois anos de atividade, né, 2015-2016, já com 21 institutos operacionais, 521 pesquisadores, 3 deles já são unidade Embrapi, 369 projetos no portfólio, já somando 379 milhões, né? Aproximadamente 50% dos projetos já são projetos que linkam mais de uma unidade. Né? Vai ter mais 5 aí, então. Exatamente. E eu espero que mais 5 ano que vem, que eu seja um deles o ano que vem. Né? E 25% já trabalhando com a universidade. Né? Todos os meus projetos hoje têm como parceria um outro instituto, né? Porque quando eu cheguei no instituto, eu vi, olha, eu vou criar aqui uma nova central analítica, quando eu tenho a menos de 15 minutos de distância uma central analítica que foi construída pela Petrobras e botou dentro do Instituto de Serviços, né, que virou o Instituto de Inovação. Então, vamos usá-los. Né, bom, né? Além disso, eu tenho dentro da universidade um monte de outros trabalhos de infraestrutura. Vamos usar a infraestrutura da universidade. Então, eu diria para vocês que hoje 100% dos meus projetos, do meu instituto, por exemplo, são em rede. Né? E mais de 70% tem alguém de universidade envolvido. Então, a gente está cumprindo, né? Quer dizer, a rede cumpre bem a interligação entre academia e empresa. Tá? Bom, e já tem casos de sucesso rodando aí fora. Né? O próprio submarino que vocês falaram hoje, né, já é um caso de sucesso, um projeto inicialmente junto com a BG, né, que foi encampado pela Shell. Né? A Shell colocou, inclusive, isso como uma das prioridades dela hoje. Um outro, e aí é da rede de química, né, que é o desenvolvimento de uma tinta autocicatrizante com a GM, já levou a patente, já está recebendo alguma coisa em termos até de recursos de royalties. Quer dizer, comprovando que em menos de 3 anos você já tem resultados substanciais. Né? Um outro projeto de implantes, né, customizados. Quer dizer, a rede já gera, apesar de ter somente 3 anos, já gera resultados significativos. Né? Resultados que estão chegando ao mercado. Né? E a gente consegue medir o que está chegando no mercado. Bom, falando da química, então. A rede de química, ela é formada por 4 institutos. Química verde, biomassa, eletroquímica e biossintéticos e fibras. Ela teria um 5º instituto da rede química, aqui em São Paulo, de biotecnologia voltado para a saúde. Esse instituto, no momento, está on hold. Né? Quer dizer, São Paulo ainda não se decidiu se ele vai ou não levar à frente esse instituto. Tá? E a gente coloca aqui, o que a gente considera que complementar, é o de engenharia de polímeros. Então, nós vamos falar aqui desses 5 institutos, mostrar para vocês aí um pouco da infraestrutura, né, e um pouco do que está sendo feito dentro desses institutos. Tá? Em termos de resultados até 2016 desses institutos, e aí eu estou falando só daqueles 4, tá? Não entra polímeros aqui. Tá? Nós tivemos, no ano passado, 34 projetos contratados em execução, com valor de 20 milhões. 9 projetos em contratação, quer dizer, que escorregaram para esse ano. 50 projetos em prospecção. E, ano passado, foram concluídos 27 projetos. Tá? 27 dos 34. Não, são outros 27. Já vinham dentro da rede. Ah, tá. Antes de virar isso, ou que foram contratados e terminaram no passado. Então, se você considerar, 34, ao longo do ano, é claro que 27 projetos foram finalizando ao longo do ano. Né? Mas em algum momento, eu não posso dizer exatamente, mas você poderia ter 34 e 27, se os 27 já tivessem terminado em dezembro. Tá?
dos projetos da Capital Sede Senai Inovação, 10 projetos foram contratados. Né? Então, isso significa 9,3 milhões de recursos. Né? Então, nós representamos 33%. Quer dizer, na verdade, na química, alguém falou que estava 5%, né? Lá no, aqui a gente é 33% do Capital Sede Senai. Tá? São 57 profissionais, 27 efetivos, né? E 4 pesquisadores bolsistas. Na verdade, os números são bem maiores que esses, tá? Porque, na verdade, aqui não estão considerando, né, os elementos circulantes, que sejam profissionais contratados para projetos específicos, sejam muitos bolsistas, né, que a gente está terminando trabalhando muito com bolsista e nova talento. Tá? É uma tendência nossa, investida até do salário meio baixo, de você conseguir contratar. Mas o que chama a atenção, né, é o número de mestres e doutores, né? Meu instituto hoje, por exemplo, nós hoje somos 27, né? Dos 27, 14 estão nesse esquema de bolsistas contratados, né? Então eu tenho, na verdade, 13, e dos 13, 5 são doutores. Então você vê que realmente você tem uma qualificação muito grande dentro desse instituto. O valor dos projetos está aumentando significativamente. Sim. Vamos colocar assim, tem que tomar certos cuidados com esses números também, né? Porque ali tem muita coisa que é colocada com o dinheiro que a empresa... E aí eu digo, o edital SESI Senai, a gente vai falar um pouquinho do edital SESI Senai no final, a participação da empresa é com o que ela gasta internamente. Né? A contra, diferentemente do Embrapi, né? A contrapartida no edital SESI Senai de inovação é o dinheiro que a empresa está colocando dentro, interno dentro da empresa, né? Que é econômico, às vezes é financeiro, mas é o que ela coloca dentro. Então, muitas vezes, e aí eu sou sincero com vocês, né? Muitas vezes ela diz, eu não sei se ela está efetivamente colocando. O financeiro é muito mais fácil de avaliar, o econômico nem sempre. Então, eu não diria, eu teria cuidado quando você fala desses aumentos. Tá? Aqui é dar uma ideia do porte das empresas atendidas, né? Ver que realmente o petroquímico e o sucroalcooleiro são os maiores, a maior parte dos projetos, mas você vê que tem uma distribuição bastante interessante, né? Quer dizer, você tem grande empresa com 100%, a pequena com 33%, né? Startup com 22%. E aí eu acho que esse é um ponto importante, né? Que os institutos, né? E o próprio modelo do edital e tudo que o Senai está fazendo, de realmente tentar chegar à base, né? Realmente tentar chegar às pequenas, né? Às startups, à pessoa de base tecnológica, né? Porque, e aí, Jorge, eu acho que os movimentos começam a ser realmente para onde eu acredito, né? É de a gente fazer acontecer, né? Essas startups, né? E a startup na área de química, ela é complicada, né? Porque para a área de química, eu tenho que ter infraestrutura. Então, a startup ela tem dificuldade. E aí o modelo Senai pode ajudar bastante nesse sentido. Começando a falar, então, o Instituto de Senai Inovação e Química Verde, ele nasce dentro do Instituto Senai de Serviços, instalado no Rio de Janeiro. Esse instituto ele era voltado para atender as questões analíticas da Petrobras. Então, ele tem uma infraestrutura, né, e um porte bastante interessante nessa área. E ele se volta para um lado de química verde. Tá? E fica com muitos expertise, basicamente, nessa área analítica, né? E quando ele vai trabalhar para a parte de extrações supercríticas. Né? Eu não chego a colocar aqui, mas é onde ele é o principal, vamos dizer assim, diferencial dele dentro da rede. Tá? Aqui são alguns equipamentos que ele já tem operando no Rio de Janeiro. Né? Ele já está totalmente operacional. Né? Ele ficou dentro de um grande prédio que já acomodava o pessoal do ambiental. Né? Ele atua no segmento de mercado farmacêutico, alimentos, bebidas, petróleo, agronegócio, petroquímico, cosméticos, né? E as suas competências essenciais,
química analítica, sustentabilidade, petróleo, tratamento de águas, efluentes, resíduos e extração de matérias primas a partir de matérias de fonte renovável. Então ele termina se especializando nisso aqui e também numa parte aqui. Por quê? Ele também está pegando projetos do SESI, né, voltados exatamente para a saúde do trabalhador. Então está desenvolvendo uma área muito grande voltada a toda a parte analítica de impacto, né, na saúde de produtos químicos. Na síntese orgânica? Ele tem muito pouco de síntese orgânica hoje. Tem alguma coisa, mas não é muito significativo. Eles estão trabalhando um pouco com uma parte de algas, né, e uma parte de tratamento de água, de água de plantas, mas muito pouco de síntese orgânica. Algum dos outros? O nosso instituto tem, e o de biomassa também tem. São dois institutos que eu diria para você que estão, tem um foco grande na área de síntese orgânica. Biomassa Mato Grosso do Sul. Esse aí não é o seu? Não. Esse aqui é o de Química Verde, que é ligado à FIRJAN, no Rio de Janeiro. Tá? É aquele instituto que eu falei para você. Quando eu assumi o meu instituto, eu tinha lá quase 15 milhões de reais para montar uma grande área, né, uma grande central analítica. Mas esses caras têm uma central analítica que eu acho que não tem lugar nenhum no Brasil. Tá? A gente fez uma parceria. Então, todos os meus projetos eu uso a central analítica deles. Tá? E eu usei aqueles outros 14 milhões, estou usando ainda, né? Tenho que gastar esse dinheiro esse ano, né? Para comprar outros equipamentos que são de interesse da indústria. Bom, e aí a gente fala do meu. Né? E aí eu tenho quatro plataformas, né? Uma plataforma de biologia sintética. Essa é, assim, eu tenho duas áreas aqui que são distintivas, eu considero. Né? A terceira está entrando esse ano, a gente fala dela por último. Biologia sintética. Dentro da biologia sintética, por exemplo, a gente vai ter síntese de DNA, né, com mais de 100 pares de base, equipamento que não existe no Brasil hoje. Né? Nós temos no nosso orçamento a compra de robô, né, que hoje no Brasil só tem 4 robôs. Né, nós seríamos o quinto. Né, tem empresa nos Estados Unidos, só a Mills tem 16 robôs. Né, a Genomática tem 5 robôs. Né, a ideia nossa é ter um robô que fique disponível para o Rio de Janeiro, que não tem nenhum. Tá, então, essa é a ideia. E a nós, mais, vamos dizer assim, a gente quer ser um pouco mais forte do que os outros. Porque hoje os 4 robôs não estão operando a plena carga. Nenhum dos robôs hoje opera como operam os robôs, por exemplo, da Genomática e da MIT. 24 horas por dia, 7 dias por semana. Tá? A gente tem a intenção de botar esse robô funcionando o tempo todo. A transformação química, aí oxidação, biogenação, já tem projetos nessa área, mas ali o principal foco ali foi atender a uma necessidade de uma empresa, que eu acho que é a necessidade não só da academia, mas de várias empresas no país. De montar um laboratório para caracterização e avaliação de solventes, surfactantes e dispersantes. Esse laboratório fica pronto em julho e agosto desse ano. Então, também é distintivo nesse foco. Tanto que, não sei se tem alguém aqui da Oxiteno, né? A Oxiteno nos ajudou e, de interesse, especificou os equipamentos a serem comprados, que foram dentro daquela linha de equipamentos, né, que sobrou aqui de 15 milhões, vamos comprar os equipamentos para disponibilizar isso. Universidade está cheio de gente que diz que fez surfactante, que fez dispersante, mas ninguém consegue caracterizar para mostrar para a empresa se aquilo é bom ou não. A gente vai poder fazer esse tipo de coisa, né? E na engenharia de processo, e aí, João, é o grande, né, 50% do meu faturamento, na medida que eu não tenho laboratório, está vindo disso. Né? Porque a gente montou uma equipe para fazer a parte de simulação de processo, né, usando o Aspen. E a gente consegue, a partir de patentes, a partir de artigos, montar um processo virtual. E nesse processo virtual, eu calculo investimento necessário e calculo custo operacional. Eu consigo comparar tecnologias. Né? Eu consigo convencer, a gente só conseguiu convencer a diretoria da Braskem a poder investir e colocar dinheiro no momento que a gente mostrou esse número. Né? Isso, por exemplo, hoje eu fui contratado
por uma empresa multinacional para avaliar uma proposta de uma startup europeia. Né? Eu fui contratado por uma empresa aqui brasileira, né, um grupo de P&D, para preparar a apresentação dele para a diretoria para poder ser aprovado o projeto. Que vai ser com a gente, eu espero, está tudo certo. Aí em frente agora. E aí depende um pouco do país. Né? Então, essa é uma área. E além dessa, a gente vai apostar também na parte de intensificação de processos, que é outra área que o Brasil também não está trabalhando. Né? E a terceira área que a gente vai ser distintiva é toda essa parte de desenvolvimento de fibras e química texto, né? Que tem um programa de investimento em equipamento que também não existe no país. Tá? Aí, um pouco do nosso portfólio, a gente vai trabalhar praticamente para todos esses setores. Eu já tenho praticamente clientes em todos os setores, né? Desde a biologia sintética, transformação química, engenharia de processos, nessa parte de fibras. Tá? Laboratório do Biomassa, vai ficar pronto até o final do ano. Tá? Ele já está praticamente pronto, ele deve ser inaugurado, acho que em setembro, eu não tenho exatamente a data, mas é um laboratório de 4.500 metros quadrados. Eles aproveitaram, inclusive, uma antiga estação de trem, em Três Lagoas. Né? Inclusive, eu não tive oportunidade de ir lá ainda, mas que o projeto ficou realmente muito bonito, eles integraram, né, todo o projeto, né, realmente os laboratórios. Isso está competindo. Hein? Isso está competindo. Isso. Não, está pronto ainda. Não, mas no edital nosso. É, mas eles já operam. Esse já opera desde que ele tem diversas parcerias. Tá vendo? Ele tem diversas parcerias com universidades, com centros de pesquisa. Então ele já opera há 2-3 anos, como ano passado. Eu não tinha nem laboratório ano passado, ele estava operando. Como é que eles estão aí, pessoal? Eu não sei exatamente, Jorge, mas pelo que eu sei, pelo menos a contratação de gente também de nível de mestrado, doutorado, e teria gente bastante interessante. Mas eu não vou já. Não, a Gabi não. Quem tinha um projeto com ele, mas eu não sei exatamente qual é a situação hoje, é da Solvay. Mas também já praticamente adquiriram todos esses equipamentos, eles já devem estar na fase de montagem lá. Eu acredito, eu não sei exatamente quando, mas provavelmente vocês talvez já tenham condições até de visitar o laboratório. E algumas áreas, né? Energia e sustentabilidade, biotecnologia industrial e engenharia de bioprocessos. Né? Então, aqui eles estão trabalhando muito nessa parte de hidrólise, nessa parte de segunda geração, né? Mas eles vão também entrar, vamos dizer assim, na área de químicos, de uma certa forma vão trabalhar meio paralelo com a gente. Uso de resíduos em engenharia de processo, né? E desenvolvimento de materiais orientado a produto. Né? E energia e cosmético, quando ela termina falando químico, na verdade, químico termina se perpassando por diversos setores. Dá para 5 minutos? Dá, dá. Mas agora estamos no final. Tá? Aqui é o de eletroquímica. Né? Já tem um laboratório, já está trabalhando no galpão, mas o principal laboratório dele está sendo preparado nesse prédio com 10 mil metros quadrados, tá? Em Curitiba. Tem laboratórios de corrosão, eletroquímica, preparo de amostra e metalurgia, biotecnologia e sensores, baterias, fitas industriais, encapsulamento, caracterização físico-química. Aqui, distintivo dele é a parte de encapsulamento, né? E aí, forte, e aí vem até a própria tinta self-healing, né? E a parte de bateria. Né? Ele já tem bateria nesses novos carros, né? Que você, no sinal, você para e desliga, a bateria é completamente diferente. Né? E ele já tem desenvolvido essa bateria. Tá? Então, é uma outra área também bastante. Eles realmente têm um potencial enorme. Isso aí eu visitei quando foi... Né? Foi inaugurado há uns 2 anos. Você tem alguma ligação com aquele LACTEC? Ele é junto do LACTEC. E muita gente dele tem uma transição enorme entre o LACTEC e esse instituto. Os dois trabalham meio paralelo. Isso é ótimo. Tá? Aqui, os setores, né? Então, vai desde soluções tecnológicas para conclusão, sensores eletroquímicos, acumuladores de energia, são as partes de baterias,
e nanotecnologia em eletroquímica. Tá? Eles têm um processo bastante interessante de obtenção de nanopartícula metálica, que são esferas metálicas, um processo que eles trouxeram do pessoal do Instituto Francês de Catório. Né? E é um processo aparentemente muito facilmente escalável. E o de polímeros, né, que vocês já conhecem. Né? Já é em Brapi, né, já tem o prédio, já foi inaugurado esse ano. Né, área construída por 7 mil metros quadrados, né, laboratório de química, microscopia, físico-mecânica, dinamomecânica, né, equipamentos, 17 milhões de investimentos nos últimos 2 anos, toda aquela série ali de equipamentos que já estão disponíveis. Né. É, aqui as áreas, né, vai de elastoma, de plástico, prendas, compostos, tintas e adesivos. Né, ainda tem trabalhos em todas as áreas também. Falando um pouquinho do edital de inovação para a indústria, né? São mais de 400 milhões mobilizados, mais de 780 projetos já foram à frente. Né? Hoje tem 3 categorias de projeto: grande e média empresa, pequena e startup e empreendedorismo. Né? Nessa empreendedorismo, na verdade, uma empresa âncora que lança desafios para que empresas, startups, empresas pequenas se proponham a resolvê-los. Né? Bastante interessante. 76% de projetos com pequenas empresas, startups, né? Em parceria com universidades, 58 projetos executados em rede pelo Instituto Senai. Né? Então, a ideia, também nesse projeto, nessa categoria empreendedorismo, é conectar, né, o startup com a grande empresa. A gente tem algumas, eu estou tentando convencer algumas pessoas da universidade para transformar esses startups para poder levar para dentro desse projeto. Tá? E a ideia do edital está aí, está na rede, acho que quem quiser visitar. E aqui, só para finalizar, eu trago a primeira reunião do Conselho Consultivo do ISE Biosintético, né? Por causa do Wellenbeck ter presente. Feliciou, estou lá. Tá. Aqui tem, né, o Zé Carlos Pinto, o Pimentel, que é presidente do INPI, tem o pessoal do Oxiteno, o pessoal da Solvay, acho que tem mais alguém aqui. Um abraço, né? Não, o Fernando Beck, né? Tem a Patrick, o professor Buck, da Universidade de Delft. Então, a gente já teve a nossa primeira reunião. Né? E, Beck, a única coisa que eu posso colocar para você, né? Se você quer saber, toda reunião tem um objetivo. Nosso objetivo era bater e reforçar a necessidade de inteligência. Né? Os conselheiros reforçaram a necessidade. Sim, e com isso. Todo apoio. E com isso a gente já tem garantido ano que vem a nossa área de inteligência. Inclusive a Mariana é a pessoa que vai ficar responsável por isso. Né? E aí a gente deve garantir. Gente, é isso. Fico à disposição. Obrigado. A ideia do conselho é reforçar esse link. Só reforçar aqueles 5 ali, então, o polímero já é, 2 estão. Para ser, se você não prestar, vai faltar só você. Eu tenho que gastar o dinheiro do BNDES. Paulo, só uma pergunta enquanto troca de palestrante. Por favor. Vai lá, palestrante, se prepara ali. Como é que é a estratégia de vocês? Vocês vão ter um projeto estruturante? Se fizerem uma identificação das demandas industriais e biosintéticos, ou vocês vão tentar contratar o que é. A infraestrutura e as competências podem atender. Olha só, a parte da biologia sintética foi montada a partir de um mapeamento e de uma identificação dos gaps de biologia sintética no país. Né? Feito ainda dentro da Braskem. Mas isso foi aquele trabalho que a Fraunhofer fez para o Senai? Não. Esse é um trabalho, na verdade, que eu levo, quando eu saio da Braskem, eu tinha identificado todos esses gaps, todas essas necessidades, síntese de DNA, né, o robô, né, a ideia de trabalhar em ciclo de desenvolvimento, que é uma coisa que não existe no Brasil. Na época de da Braskem, a gente foi tentar contratar um instituto, né, e a gente foi no CNPq. Né, aí, para fazer todo o desenvolvimento ali, o CNPq tinha que pegar um cara de São Carlos, um cara de Santa Catarina, cara de Pernambuco. Aí, quando ele fez o custo do projeto, era quase o dobro do que se eu fizesse o projeto com a Bíblia.
Então, a gente reuniu para que a gente possa fazer esse desenvolvimento. Tá? Então, esse é o primeiro ponto. O segundo ponto é na parte de transformação química. Faz hidrogenação, oxidação, essas coisas todas, todo mundo faz. A gente só decidiu que eu não vou fazer, por exemplo, catalisador. Eu já tenho uma parceria lá com o pessoal da UFRJ, né, com o Falabella, com o Donato, né, com o pessoal do Schmol. Quem vai fazer o catalisador? São eles. Eles me dão o catalisador e o teste. Mas a parte de avaliação, né, caracterização de solvente, foi a própria indústria que chegou e falou. Entendeu? E a parte de engenharia de processos, né, e intensificação de processos, eu trouxe também da Braskem. Né? Era um negócio que para a Braskem funcionou muito bem, que eu tinha visto que as empresas não tinham, que tinham uma certa deficiência nessa área, né, e mostrou que está dando resultado. Legal, entendi. Tá? Você trouxe já um planejamento, criou competência, sabendo que naquela leque você vai ter parceiro industrial. Eu vou ter parceiro industrial. Tá bom, e agora, só para complementar, o que a gente faz? A gente, antes de ir nas empresas, a gente estuda a empresa, né, e a gente leva sempre uma ideia de projeto com contas feitas. Eu tenho uma discussão grande lá, porque o meu índice de acerto de projeto e proposta é quase 80%. Obrigado. Você é especial. Obrigado. Muito bem. E lembrando, para expressar um parênteses rápido, o Chico de São Universidade foi nascer também de uma demanda da comunidade da PIC. Então, é uma comissão que é composta pelas empresas e que foi identificada realmente uma lacuna que precisava ser preenchida. Então, vocês foram... Eu estava 10 anos dentro da Comissão. Bom, obrigado, Coutinho. Passamos então para o Luiz Cassinelli. Luiz é parte do material que está aí, ele conhece bem. E eu vou falar um pouco dessa relação de matéria-prima renovável, petróleo, e um pouco do que eu acho que vai acontecer daqui para frente. Antes de mais nada, né, isso aqui é um dos meus negócios, né, é um software, isso aí é meu cartão de visita. Se vocês abaixarem abaixa no Google Play ou no Apple Store, né? Chama ABC, não é plágio ao Academia Brasileira de Ciência, mas é ABC Always Best Connection. Vocês vão ter o cartão de visita forever, totalmente atualizado para sempre, né? Em nuvem, nunca mais vocês vão perder esse negócio, além de evitar o uso do cartão especificamente. Espera aí, vai só tirar uma foto. Você não vai com o seu leitor de QR Code, você não vai, tem que ser do... Eu vou tirar foto e todo mundo ele leva. Tá, eu tiro foto no celular. E aí no final eu deixo ele. Pronto, vamos lá. Bom, aqui, né, tem aí no Android e iOS, é só entrar lá e pegar. Bom, eu sempre quando falo de renováveis, né, eu gosto de lembrar que a Terra tem recursos finitos. É importantíssimo isso, porque como o ser humano é muito pequeno em relação ao planeta, às vezes a gente tem a impressão contrária, né? Que a Terra tem recursos infinitos. E acho que o Trump acredita nisso veementemente, né? Ele não tem dúvida com relação a isso, né? Então, eu acho que tem que ficar muito claro que cada vez mais nós temos que nos preocupar como que nós fazemos todo o desenvolvimento tecnológico para impactar o mínimo possível, né? O planeta. O planeta ele vai sobreviver à raça humana, não tenha dúvida. Em 10 mil anos, 15 mil anos, ele volta numa condição quase que em equilíbrio novamente, né? Certamente que o ser humano não vai estar aqui para ficar olhando. Bom, esses são os pilares que regem hoje todo e qualquer ideia do que vai acontecer no futuro. Mudanças climáticas, a questão da água, né?
energia e matéria-prima. Energia é a única equação que está bem resolvida. O Sol vai durar ainda alguns bilhões de anos, né? O resto, nós temos que fazer uma gestão competente, porque senão nós não vamos ter disponível. Bom, é só para lembrar, né, que há milhões de anos atrás o CO2 estava presente e que ele foi sendo enterrado por conta dos micro-organismos e das plantas que acabaram virando sedimento, né, e as bactérias transformaram isso em petróleo, né, e o CO2 foi bombeado para baixo, né. O que o ser humano está fazendo é exatamente o contrário, ele está bombeando para cima, né, o que é preocupante. E aí vem a questão da solução da química. Eu não sei se vocês viram essa semana, apareceram dois desenvolvimentos muito interessantes. Um deles de Oak Ridge, um baita de um laboratório lá nos Estados Unidos, Tennessee, né, se eu não me engano, que desenvolveu um processo para fabricação de etanol usando nanotecnologia fio de carbono recoberto com cobre, né? Com um rendimento altíssimo, né? Muito diferente daquele que nós vimos lá em Chicago, com um rendimento de 2%, 3%, né? Esse é o contrário, ele dá 66% de rendimento. Então, precisa entender direito, porque a reportagem não deixa muito claro como é que conseguiram isso, mas é uma coisa. E Lausanne, que produz qualquer coisa a partir de gás de síntese, também usando nano de cobre, né? Então, a nanotecnologia está aí para contribuir com a área química e talvez a área médica de forma bastante relevante, né? Bom, isso aqui é só para a gente não ter dúvida, né, que o Trump está errado. O CO2 realmente está crescendo, o volume, né? Então, o calor não é porque mudou a questão do sol, ou a forma de energia, ou a atividade solar, mas sim porque nós estamos realmente criando uma condição no planeta bastante, bastante mais crítica do que era antes. Aí, uma ideia, né, de como o que aconteceu nos últimos 100 anos, que realmente foi impactante. E o outro ponto é a água, né? Aí nós pensamos, bom, será que tudo vai poder ser renovável? Vocês, não sei se vocês já viram, mas uma boa parte da água já vai para a agricultura, né? Água doce. Tem a questão da água salgada, que com novas membranas, energia mais eficiente, nanotecnologia, pode ser eliminada, mas assim mesmo, toda a parte de renovável, né, tem a questão da água, que é o limitante. O consumo humano diretamente é muito menor, né, do que a questão da agricultura. Petróleo. Petróleo, se vocês vão para a foto seguinte, existe um consumo crescente por conta da China e da Índia. O pessoal cada vez mais usa carro, né, individual, transporte individual. Mas, com o carvão, eu não tenho dúvida que o petróleo vai ficar obsoleto nos próximos 10 anos. Vocês têm alguma dúvida com relação a isso? Não? Carro autônomo, tá? Vai reduzir a 10% o número de veículos na rua. O custo de utilizar um veículo, né, vai ser muito mais baixo se você usar um veículo de uso coletivo. Questão do veículo elétrico, né? E mesmo a relação entre as pessoas, a forma de comunicação, hoje se faz muito mais videoconferência do que antigamente, né? Hoje se usa muito mais o computador como meio de comunicação que antigamente. Então, provavelmente, como o carvão ficou obsoleto na década passada, o petróleo também vai ficar obsoleto, né? O petróleo vai ficar obsoleto antes de acabar. Essa é a minha tese.
Bom, isso aqui, 3% do petróleo viram esses produtos, aproximadamente. Né? Então, a parte relevante do consumo de petróleo não é a nafta, né? não é o plástico, e sim o consumo para energia, para geração de energia. É querosene, é gasolina, é gás, né? Para queima, o óleo diesel, principalmente. Tá? Todos os outros, realmente, o volume não é... 3% só do petróleo vai para isso. Então, lá na frente, quando o petróleo estiver abundante, não tiver um mercado, nós temos que ver como é que faz o balanço entre um petróleo que vai ter um mercado mais restrito, né, competindo com a matéria-prima renovável, que nem sempre é competitiva em termos de custo. Tá? Então, se nós formos ver... todos os materiais que dão origem aos polímeros hoje, a petroquímica, eles podem ser produzidos de forma renovável. É só uma questão de custo. Isso é viável? Eu pergunto. Né? Transformar a petroquímica do petróleo exatamente do jeito que ela é, né, na petroquímica do renovável, é viável? A grande maioria dos produtos que existem hoje não são viáveis. Nós fizemos muito, o Paulo fez muito isso, né? Simulou muito no Aspen, né? E nós percebemos que a grande maioria dos produtos que existem, que foram desenvolvidos a partir da petroquímica, não funciona para a química verde. Então, o que vai acontecer? A química vai ter que dar um jeito de desenvolver novas moléculas, né? Ou focar em outros produtos. Porque, senão, é muito complicado competir com o petróleo. Nessas condições, é muito possível a gente ter uma família completamente nova de produtos, né? Extremamente competitivos. Por quê? Petróleo, na estrutura, tem pouco oxigênio. A parte orgânica, quando vem do renovável, tem muito oxigênio. Quando nós tentamos fazer o negócio que veio do petróleo com um negócio que veio da parte renovável, nós jogamos muito oxigênio para fora. Então, por exemplo, fazer um polietileno, né, a partir do etanol, que é a forma mais simples de fazer, nós jogamos para cada quilo de etanol, nós produzimos um quilo, cada 2,4 quilos de etanol, nós produzimos um quilo de polietileno. Então, está se jogando 1,4 quilos de água fora, né? Resíduo. É isso que eu estou dizendo, quer dizer, tem que tirar oxigênio. Nesse caso, é retirado na forma de água, né? Pode ser na forma de CO2 também, né? Isso sem contar que lá atrás... O bichinho que fermentou o etanol, né, já comeu metade, porque metade virou álcool em peso e metade virou CO2. Tá? Então vejam como essa química que usa a química velha do petróleo é complicada para se transformar na nova química de renováveis. Bom, aqui só um pouco histórico, eu acho que o Brasil... tem tudo para ser o campeão. Produção florestal também, né? O Brasil hoje é o maior produtor de celulose do planeta, quer dizer, um dos maiores, né? A China também é grande, mas em termos de eficiência florestal, o país realmente é muito grande. Isso aqui é o crescimento da cana-de-açúcar, né? Praticamente foram 6 vezes o volume. Acho interessante, né, o quanto representa o estado de São Paulo na produção de etanol. Né? São Paulo realmente é impactante.
questão da produção florestal, né? Então, essa é a área que a gente tem no Brasil hoje, o volume, né, de metros cúbicos de eucalipto pinos. E aqui um dado extremamente interessante, né? O custo brasileiro é o mais competitivo de todos. A gente tem a Finlândia, os países nórdicos, um pé de pinos, ele demora 15 anos para ficar adulto. No Brasil, em 7, nós temos a mesma condição. Né? Bom, a outra coisa é a produção de energia. Hoje, uma fonte, acho que chega a 20% da receita de uma usina de açúcar em termos de energia. Vem da energia elétrica gerada pelo bagaço, é o excedente, né, que é gerado. Então, uma fonte já interessante de riqueza. Aqui a produção de os vários países, né, da polpa de celulose. Aqui a produção de energia, né, de bagaço, entre outras coisas. Né, a lignina ali do porco e outras fontes. É pouco, né? Ainda. É. É 12 gigawatts, é pouco. É, sem dúvida. Eu acho que a... relação à matriz. É, inclusive a eólica. A eólica cresceu muito. Muito mais rápido. É, sem dúvida. É que eu acho que investimento hoje na térmica é muito mais alto do que a eólica. Aqui, outra fonte interessante, o Brasil assim, pioneiro, né, no uso de, um dos pioneiros no uso de óleo natural para mistura no diesel, e com isso sobra muita glicerina. Mais uma vez, né, glicerina é uma estrutura cheia de oxigênio. Se for fazer os produtos químicos naturais, nós fizemos um cálculo para fazer propeno. Né? Toda a produção, só para vocês terem uma ideia, uma planta hoje de polipropileno são 400 mil toneladas, uma planta econômica. Toda a produção de glicerina brasileira daria para a gente fazer 50 mil toneladas de polipropileno. Quer dizer, e isso sem contar o fator logístico, porque a glicerina está distribuída, né, no país inteiro, e a produção é pequena em algumas regiões. Então, se a gente não adequar, né, a química às novas possibilidades de matéria-prima, a gente não tem realmente chance de bater o petróleo. Né? Então, a glicerina pode ser uma oportunidade, inclusive, para produzir o superabsorvente, né, que é o usado para absorventes higiênicos. Aqui a oleoquímica também, né? E alguns produtos e alguns fabricantes que estão usando. O mais antigo era a produção de poliuretanos, né? E agora tem outras aplicações que estão surgindo. Essas são algumas empresas que já têm, né, aqui óleo lubrificante, o Farneceno, que é o biodiesel, que foi um investimento do Bill Gates, né, para um remédio contra a malária, e aí acabou virando biodiesel, né, numa parte da reação. Eu acho que São Paulo utiliza para os ônibus urbanos o Farneceno para isso, usa 15%, né? Não é grande. O avião da Embraer já voou com uma turbina, né? Não com as duas, mas com uma turbina, com 100% de Farneceno. Então, é um produto interessante do ponto de vista de aplicação, só que ele não é competitivo ainda com o produto petroquímico como combustível. Aqui, Brasil hoje é campeão
em etanol de segunda geração, né? Isso tem um potencial grande. É, algumas pessoas apregoam que lá na frente o etanol de segunda geração vai ser mais barato do que o etanol da primeira geração, por conta da cana crescer muito mais. Hoje no estado de São Paulo, a cana-de-açúcar dá 100 toneladas por hectare. A cana-energia, segundo dados teóricos, né, chega a 300 toneladas por hectare, sendo que essa cana ainda tem 10% de açúcar. Então, teoricamente, ela poderia gerar mais etanol do que... Não, elas tiveram uma dificuldade muito grande, porque, por exemplo, da Granville, desgaste, né? Desgaste no sistema de alimentação. Como a alimentação tem que, se você alimentar o material sólido dentro de um reator que opera a uma pressão alta de 45, 50 quilos, né? E tem, por exemplo, a Granville funciona com palha, né? E tem uma abrasão muito grande, que vai folha, tem sílica de monte, palha. Né? Então, houve um desgaste, eles estão reprojetando. Né? Tem mais uma ainda, que é a da CTC, né, Paulo? Como é que chama aquela que nós fomos visitar lá, em Bauru? Em São Manuel, é do CTC. Né? Então, tem essas três, são unidades que... a do CTC está operando com os nossos nomes. Né? A Granville que vai reprojetar o sistema. Mas tem a questão da alimentação. Lembra da discussão do alimentação do... Era exatamente essa a entrega. Bom, aqui outras, né? Isso também é uma área muito interessante. As empresas de papel... o papel em si... Né? O mercado cresce muito pouco, né? Papel, principalmente papel para escrever e papel de jornal. O que tem crescido ultimamente? Papel higiênico para chinês e indiano, que não usava. Né? Talvez cubano. Né? Então, o que sobra hoje, se não tiver um desenvolvimento tecnológico, vai ser complicado lá na frente dar vazão a todo investimento que foi feito até então. Então, tem alguns materiais interessantes. Por exemplo, a nanocristal de celulose é um produto que tem uma aplicação bastante interessante. E a outra coisa é a lignina, né? Essas empresas têm investido bastante no desenvolvimento de aplicações para esses produtos, né? Lignina em produtos aromáticos e o nanocristal para reforço de alguma coisa e até para a indústria farmacêutica. Bom, isso daqui é o que tem, né? De novo, isso aqui é novo. Já foi projetado exatamente para entrar na nova química usando matéria-prima renovável, né? Então, muita questão da melhoria de fibras têxteis, né? Solventes oxigenados, que são álcoois, substituindo solventes aromáticos, né? Novos diácidos, ésteres para poliésteres e produtos a partir da lignina. Tá? Então, isso é a química nova que está aparecendo. Ainda eu vejo muitos reclamando, não, mas poxa, o solvente aromático é muito melhor do que o outro, muito mais eficiente e tal. Por quê? O pessoal está usando o sistema novo com uma coisa antiga. Né? Nunca, ou num desenvolvimento, você faz de ponta a ponta. Começa-se usando uma coisa que já é conhecida num processo antigo. Então, a partir do momento que tudo for adaptado, é que nem o carro, a gasolina, usando etanol. Né? Até hoje... Não se tem um carro especificamente desenvolvido. Então, o rendimento dele é muito ruim, né? Em comparação com a gasolina. E essas aqui são as conclusões. Né? A tendência é aquilo que eu falei no começo, a tendência de consumo de petróleo deve mudar drasticamente nos próximos anos.
com a redução do consumo de combustível, utilizando carros elétricos no lançamento de carro autônomo. Né? A poluição do ar deve incentivar a fabricação de produtos mais amigáveis ao meio ambiente, entre eles os oriundos de matérias-primas renováveis. Não tenho dúvida com relação a isso. Né? Isso aqui é o grande limitante. Limitante para a origem, substituição dos fósseis pelos produtos de origem renovável, é a falta de terra, luz no hemisfério norte e água doce, né, em quantidade. Quer dizer, se vocês forem para a Índia, vão ver que eles produzem açúcar, mas está muito limitado. Né? Quem tem as grandes extensões de terra hoje é Estados Unidos e Brasil, né, ainda disponível. O resto, né, está em equilíbrio. A China cada vez menos, inclusive falta de água. A questão da matéria-prima, ela também, isso é uma coisa interessante. Para cada região, nós vamos ter uma solução. Por exemplo, Brasil. Estado de São Paulo faz todo sentido usar álcool. No Rio Grande do Sul, já tem dúvidas, porque a cana-de-açúcar não se adapta bem a esse negócio. Né? Talvez no Norte e Nordeste, produtos de origem que deem óleos, né, palma e tudo mais, sejam mais interessantes como matéria-prima. Então, para cada região do planeta, nós vamos ter uma matéria-prima específica, talvez fazendo o mesmo produto. Tá? Os produtos desenvolvidos para utilização de matérias-primas fósseis, na maioria das vezes, não é competitivo quando utilizado para produtos renováveis. Isso é aquilo que eu estava falando, né? E aquela outra questão de oxigênio na estrutura, poliésteres, por exemplo. Tá? Então, era isso que eu tinha para falar. Acredito na química verde, né? Mas nós temos que dar um passo além ainda antes de qualquer coisa. Bom, se vocês abaixaram, a cara do software é essa, né? E está aí o cartão de novo. Obrigado. Duas coisas. Uma, tem bastante trabalho feito para definir quem vão ser os substitutos dos petroquímicos vindos da biomassa. Né? O poliéster, o ácido fulano de carboxílico, por exemplo, tem tudo para dar certo. Sim, sem dúvida. E aí você já conserva uma parte do oxigênio. Sem dúvida. Então, tem situações como essa. Agora, uma coisa, uma pergunta especulativa. Com a perspectiva de redução de demanda de petróleo, você vai ter uma diminuição de escala de produção. Sem dúvida. Possivelmente. O que no fim da linha pode significar aumento de preço. Não sei. Eu acho que tem que sempre ter um equilíbrio de demanda. Né? Por exemplo, apareceu o shale gas, né? Que é um produto que tem produtos muito mais específicos, tipo eteno e propeno. Né? E aí o foco foi para isso. A questão da queda da demanda dos aromáticos, por conta de não ter mais crackers, né? Eu não sei, eu acho que não impactou tanto. Entendeu? Acho que tem equilíbrio. E a questão do petróleo, assim, dois anos, você tem. Há seis meses você fura um poço. Se tem um aumento de demanda, é diferente da petroquímica. Petroquímica tem um ciclo de 5 anos, tá? Agora diminuiu um pouco, porque tem muito produto de prateleira. Antes eram 5 anos. Então, você tinha um período onde o preço ia na lua, né? E aí todo mundo saía correndo, fazer fábrica. Depois ele vinha lá para baixo, né? E o preço vinha quase preço de custo, né? O PET. A Índia investiu maciçamente no PET. O que aconteceu? Durante 10 anos o negócio ficou inviável, praticamente. Mas você tem razão, é isso mesmo. É,
as duas novidades que você trouxe com relação ao CO2. Uhum. Você acredita, certo, que esses tipos de processo podem realmente fazer parte, certo, do complexo químico? Eu acredito que o CO2 pode ser um grande building block, né? Ou CO, né? Como o metano pode ser um outro building block, né? A questão é que até então a energia que você precisava para fazer dar uma mexida no CO2 para virar CO era complicado. O melhor processo que eu tinha visto até hoje era uma empresa canadense chamada Enerkem, né? Essa empresa, o que ela faz? Ela faz uma queima incompleta, controlada, né? E gera CO, e aí estavam fazendo metanol, e não sei se por influência nossa ou não, que nós fomos lá querendo etanol, eles começaram a produzir etanol, né? Então era o melhor processo. Com esse que eu vi essa semana, eu fiquei empolgadíssimo, porque fazer metanol com etanol, com aquele rendimento, né? Do Oakweed, eu achei fantástico. Isso viabiliza um monte de coisa. Ok, muito obrigado mais uma vez. Boa. Então, nós temos a próxima apresentação, o professor Mari Rádio. Ele me pediu para dizer assim, como é que era diretor de imprensa. Passou. Algum evento é sobre financiamento e entraves, né? Uhum. Você deu uma visão de futuro muito mais temática do que de entraves. Foi na hora que fizemos uma discussão final de uns 10 minutos para trabalhar mais. Muito bem. Isso. Então, essa é a primeira. Uma visão sobre quais são os entraves para não acontecer mais inovação nas empresas. Aham. E a outra? Bom, inicialmente eu gostaria de agradecer o convite da Academia e do Angrapê para participar desta reunião especial. Fui convidado na quinta-feira de tarde, então tive realmente pouco tempo para pensar no assunto. Embora a maior parte da minha vida no Brasil, estou pensando sobre a questão da academia e a indústria. Fui professor 20 anos na Universidade Federal do Rio de Janeiro, e cheguei a ser professor e diretor do NPPN, do Núcleo de Pesquisa de Produtos Naturais. E, no ano 93, pedi demissão da universidade para me dedicar completamente à empresa microbiológica.
que tinha me contratado na década de 80 como consultor para o desenvolvimento de um projeto de química sintética na área de fármacos, promovido pela Central de Medicamentos. Vou fazer duas apresentações rápidas e uma apresentação para mostrar o que, que deu origem à microbiológica e a outra apresentação e o que, que a empresa fez com as oportunidades que ela teve. E dizer inicialmente da minha gratidão pelas agências de financiamento da pesquisa e promoção de recursos humanos no Brasil. Eu fui pesquisador do CNPq, recebi apoio da FINEP de diversos projetos, inclusive da SEME e do CNPq. Também quero agradecer a meus funcionários que têm acompanhado a empresa praticamente do início da sua formação. Tenho pessoas na minha empresa que têm 25 anos de empresa. O primeiro emprego dessas pessoas foi na microbiológica. Então, o desenvolvimento da empresa até agora tem tratado, de certa maneira, no desenvolvimento de uma cultura empresarial relacionada com criação e apropriação de conhecimento e a disciplina que é necessária para existir em uma área extremamente regulada. Então, sensível que eu mesmo sou à formação de recursos humanos, pela minha própria formação, eu tenho que dizer que a minha empresa não seria possível sem os recursos humanos formados na Universidade Brasileira e na própria empresa, que continua formando recursos humanos e que formou recursos humanos para muitas outras empresas no Brasil, inclusive a Petrobras, principalmente na área analítica. Então, vou dar uma passada rapidamente ao ambiente que deu origem à microbiológica, começando pela década de 80, e relativa à política industrial em química fina, que, como vocês provavelmente sabem, é na área de maior agregação de valor e dominada quase completamente pela área de fármacos e medicamentos. Nós temos visto hoje que tem preços, a indústria brasileira é muito intensiva em commodities, coisas de 4 dólares por quilo, semi-commodities para alguma coisa de menos de 100 dólares, aqui estamos falando de centenas de dólares ou miles de dólares por unidade, estamos falando de quilos. Tem produções que atendem às necessidades brasileiras em princípios ativos de meio quilo por ano. Tem outras que são necessárias algumas toneladas. O incentivo à industrialização na área de química de fármacos foi iniciada de uma maneira mais efetiva no ano 84, talvez a portuguesa número 04, e principalmente impulsionada pelo chamado poder de compra feito pela Central de Medicamentos. A Central de Medicamentos, no início da década de 80, ela tinha como foco a Relação Nacional de Medicamentos. É o tipo de uma lista de princípios ativos necessárias para tratar uma proporção grande de doenças. Era considerada, na época, uma área estratégica e teve bastante financiamento. Como não havia bastante inteligência a nível de química sintética industrial naquela época no Brasil, a Central de Medicamentos decidiu pela instalação de uma companhia chamada Companhia de Desenvolvimento Tecnológico, instalada em Campinas, que tinha como objetivo desenvolver as tecnologias para as empresas que tinham projetos alocados pela Central de Medicamentos. Era uma coisa realmente de pai para filho. A SEME dava os recursos, dava a tecnologia
e comprava das companhias. Quer dizer, era, como os americanos chamam, de no-brainer. Quer dizer, não podia dar errado. Certo? Então, nós nascemos dessa forma, super ajudados pelo Estado, que nos deu os recursos, nos diz o que fazer e comprou nossos produtos, sem nos submeter à competição do mercado. Só que tenham, por favor, bem em consideração que a questão no Ministério da Saúde era a Relação Nacional de Medicamentos Essenciais para atender necessidades do Ministério da Saúde. Jamais houve uma inclinação para criar projetos de geração de futuro, sempre focado no paradigma do momento, olhando para aquilo que já existia no mercado. Porque naquela época, é muito importante, quando o mercado era totalmente protegido, o preço dos produtos era igual ao custo mais o lucro. O lucro, o industrial, é que colocava, e o custo, basicamente, as pessoas faziam o que podiam. Ou seja, aqui está a origem, provavelmente, da ineficiência e a improdutividade da indústria química instalada naquela época. Então, o preço do produto, na verdade, era algo decidido pelo fabricante. Passamos na década de 90 e tivemos o primeiro grande choque, quando o Collor tomou posse, passou-se a imaginar que a política industrial estava relacionada com a produtividade e a competitividade. Não era bem uma política industrial, era apenas uma espécie de colocar a indústria em uma realidade de mercado. Neste caso, o lucro é igual ao preço do mercado, agora sujeito à competição internacional, menos o custo. Aqui aparece o drama da eficiência e da produtividade. Se você não tem eficiência e produtividade e tem muita competição, o seu lucro é muito baixo. Este é um problema dramático até os dias de hoje, porque no custo impacta, entre outras coisas, o chamado custo Brasil, e a falta de políticas macroeconômicas que atendam às necessidades de produção no Brasil. Houve uma abertura comercial sem tempo de adaptação e muitas das unidades que foram abertas na década de 80, mais de 1000 unidades, tiveram que ser fechadas. Há uma apreciação cambial e déficit da balança comercial. Tá? E, em fim de no ano 96, houve o estabelecimento de o reconhecimento da propriedade intelectual e se estabelece a lei de patentes quando produtos farmacêuticos protegidos não poderiam mais ser feitos no Brasil. Nós tivemos a sorte de estabelecer uma certa competência em química sintética industrial antes da lei de patentes. Então conseguimos instalar verticalizadamente no Brasil várias substâncias que na época não podiam ser fabricadas, eram substâncias novas que podiam ser fabricadas por causa da inexistência da proteção às patentes. Logo depois, houve uma situação dramática, os princípios ativos passaram a ser comprados através de leilões reversos, sem observação de especificações mínimas e onde houve necessidade de retrabalho. Em este caso, esta pressão que houve, particularmente na nossa empresa, na microbiológica, nós tivemos que buscar novos horizontes e, no caso de outras companhias, houve o fechamento de outras unidades. Houve também, contrariamente ao que era sugerido na década de 80, que era a verticalização das produções para a multiplicação das oportunidades na industrialização do Brasil nesta área, houve uma desverticalização das produções. Logo depois, quando eu mostrar o percurso da microbiológica, vocês vão ver o que significa a busca de novos horizontes, pressionado por esta situação
de incapacidad de competir primero con los industriales coreanos, después con los indianos y después con los chineses. Hubo una secuencia de sustitución de productores. De coreanos conseguimos competir, con los indianos conseguimos competir, con los chineses no conseguimos competir. Além de nós termos, mas isso foi muito bom para nós, porque isso nos obrigou a buscar outras saídas, saídas no sentido da inovação tecnológica. Tá? Na política industrial mais recente, depois do início do governo do PT, passou a ser reconhecido novamente que a inovação tecnológica era uma forma essencial de promover a retomada do crescimento industrial. E define novamente sectores estratégicos, que já eram definidos antigamente, como semicondutores, software, bens de capital, fármacos e medicamentos. E estabelece o Conselho Nacional de Desenvolvimento no ano 2004. Somente que agora, adicionalmente ao que houve na década de 80, está o Ministério do Meio Ambiente, que obriga as companhias a ter respeito pelo meio ambiente, cuidar dos efluentes, cuidar das pessoas de forma que não era exigido anteriormente. O objetivo, evidentemente, era vencer o gap tecnológico e os instrumentos principais, o uso do poder de compra do Estado, a lei de inovação e financiamento de PD e inovação tecnológica, e a sugestão de incorporar biotecnologia e a nanotecnologia. Se cria na política dentro do Ministério da Saúde o chamado Grupo Executivo do Complexo Industrial de Saúde. Este Grupo Executivo do Complexo Industrial de Saúde cria, vou falar rapidamente disso aqui, cria chamadas Projeto de Desenvolvimento Produtivo, Programa de Desenvolvimento Produtivo, chamadas PDPs. Nestas PDPs foi bolado um sistema de associação entre empresas privadas, químicas e farmacêuticas que desenvolveriam o princípio ativo, a indústria farmacêutica iria fazer o desenvolvimento galênico e iria haver uma transferência de tecnologia da indústria farmacêutica nacional ou internacional a uma companhia farmacêutica estatal, feito a FURP, a Fundação Ezequiel Dias, Farmanguinho, Butantan, etc., etc. Dentro desse programa, o grande atrativo era que as companhias privadas iriam fazer o seu desenvolvimento e a transferência de tecnologia durante cinco anos teriam o privilégio do mercado. Seria uma espécie de monopólio para a transferência da tecnologia e o fornecimento do medicamento. Tá? Então, isso realmente, novamente, um tipo de política industrial, como nós conhecemos aqui no Brasil, de pai para filho, extremamente protegido. Tá? A ideia principal era diminuir o custo dos medicamentos. O que aconteceu? O que está acontecendo? Até o momento foram aprovadas 104 PDPs. Das 104 PDPs, cerca de 3 companhias na área de química sintética pegaram cerca da metade das PDPs. Desde o ano 2010, poucas destas 104 PDPs foram à frente e acho que tem menos de 5 que efetivamente chegaram ao processo de transferência de tecnologia. Essencialmente, o que a proposta do Ministério era que a companhia farmacêutica inicia o processo comprando o princípio ativo da Índia, da China, e vai fazendo uma verticalização no sentido contrário, com a ideia de que isto iria produzir novamente o processo de verticalização no Brasil. Na verdade, o que o Ministério da Saúde fez foi a transferência do poder de compra do Estado para as companhias privadas. Queriam comprar os princípios ativos e tomaram a responsabilidade de verticalizar sua produção. Na prática, o que aconteceu
e que os chineses, que são os principais produtores de matérias-primas, criaram uma estratégia para defender seu próprio mercado, colocando um preço menor ao produto final e um preço maior aos intermediários. Portanto, a ideia de verticalizar, do ponto de vista de comprar os intermediários dos asiáticos, na verdade, iria funcionar ao contrário, porque os intermediários custam relativamente mais que os produtos finais. Esse é um problema das PDPs. Outro problema das PDPs é que, diante dessa situação e diante da realidade financeira, as companhias passaram simplesmente a importar os princípios ativos. E o poder de compra, então, se foi transferido de uma maneira, não sei como chamar, de uma maneira esquisita, às companhias que passaram a ter lucros financeiros. Você compra por 10 e vende por 30, por 40, sem fazer uma instalação real, sem fazer um desenvolvimento real. Além do mais, há questões regulatórias que não foram observadas, e, na minha opinião, é que esta política industrial das PDPs necessita ser reavaliada rapidamente. E o outro problema é que, em cada momento, a área de química sintética na área de fármacos no Brasil é sempre dominada pelas necessidades imediatas do Ministério da Saúde. Isso cria um foco no passado, ao invés de criar um foco no futuro. Esta é uma das razões pelas quais a indústria química fina do Brasil não tem atraído sistematicamente a inteligência concentrada na academia para participar do desenvolvimento da química fina no Brasil do ponto de vista inovador. Então, agora vou ficar até aqui com essa apresentação e vou mostrar rapidamente o que nós fizemos na microbiológica durante esse período. Aonde que eu encontro agora aqui a outra apresentação? Ok. Como disse, a microbiológica nasceu da Universidade Federal do Rio de Janeiro. Ela foi fundada em 1971. E a partir da década de 80, o objetivo da empresa passou a ser exclusivamente química sintética industrial. Ao longo da década de 90, estabelecemos pioneiramente no Brasil procedimentos sintéticos verticalizados para a produção em escala dos primeiros nucleócidos anti-HIV. Fizemos o chamado ACT brasileiro, fizemos a estabulina e a lamivudina. Fizemos exportação destes produtos para muitos países da América Latina e, por incrível que pareça, exportamos estabulina para a Alemanha diversas vezes. Em 1998, Este é um assunto extremamente importante, na minha opinião. Por causa destas produções que fizemos em toneladas, talvez não todos vocês saibam, mas os nucleocídios são os constituintes básicos dos ácidos nucleicos. São estruturas complexas. Vocês falaram há pouco sobre a química do petróleo. A biomassa, substâncias relativamente pouco complexas. Os nucleócidos formam a base da vida. Então, são moléculas relativamente complexas que têm algo que nós chamamos de quiralidade, que é o reconhecimento molecular. Aqui que está a inteligência da biologia. Então, a biologia molecular parte destes nucleócidos. Os nucleócidos são a espina dorsal dos cocktails para o tratamento de todas as doenças virais. Não apenas o HIV, mas todas as demais doenças virais. O que aconteceu? Nós criamos competência durante a década de 90
para criar tecnologia verticalizada destes nutricídios em toneladas. Cada lote de produção fizemos entre 50 e 100 quilos. 50 a 100 quilos de nucleósidos não é uma coisa trivial para você manter quiralidade e especificações rigorosas para atender os preceitos farmacopeicos e as herências reguladoras. E por causa destas produções, nós fomos convidados a formar alianças estratégicas com duas companhias emergentes de biotecnologia, a Pharmacel, em Atlanta, e a Idenix, que inicialmente chamava no vídeo, em Boston. Estas pessoas eram meus contemporâneos, na minha época de pós-doutoramento, no Sloan Kettering. Então, tínhamos uma relação de confiança além da competência específica. Vocês vão lembrar que eu falei que começaram as práticas coordenadas de mercado com o estabelecimento dos leilões reversos, o que fez a gente suspender a manufatura de substâncias anti-HIV e requalificamos nossas tecnologias de imunossupressores para atender demandas da Europa. Quer dizer, para nós, o mercado brasileiro, que é gigante, tinha desaparecido e tivemos que buscar nossa vida fora do Brasil. Nosso sistema de controle de qualidade foi evolucionado para um sistema de garantia de qualidade, o que foi muito importante para nós. Fizemos o CMC, o Chemical Manufacturing Control Data, para poder apresentar dados no FDA para iniciar os ensaios clínicos de algum desses produtos. Fizemos nossos Drug Master Files para apresentar junto à EMEA, que é o FDA europeu, onde temos nossos produtos registrados. E a nossa pesquisa e desenvolvimento evolucionou para a inovação. Neste período, nós tivemos 12 doutores na microbiologia. Tínhamos mais doutores do que operadores de processo. Era um negócio, era emocionante a gente fazer reuniões de pesquisa na microbiológica e você ter doutores em química que estavam emocionados pelo trabalho que estávamos fazendo com o pessoal dos Estados Unidos e os operadores de processo, cuja máxima educação era a educação secundária, mas eles iam lá escutar embasbacados com a ideia de que estão fazendo alguma coisa nova. É impressionante o estímulo emocional que é você envolver pessoas em algo que se imagina ser muito importante. Né? E principalmente pela demanda que nós estávamos tendo crescente de nossos parceiros estratégicos nos Estados Unidos pelo trabalho que nós estávamos fazendo no Rio. Desenvolvemos... desenvolvemos alguns métodos sintéticos inéditos e fizemos uma patente. Fizemos a patente especificamente para poder licenciar a patente a uma multinacional. Que, em geral, quem se dedica a processos químicos não faz patente. Você mantém o sigilo, porque é muito difícil controlar uma patente de processo. Mas, neste caso, nós decidimos, tivemos que fazer a patente para poder fazer a licença. Microbiológica, especialista em nucleósido, participou então da formação da farmacêutica e logo depois de sua incorporação, foi nosso primeiro aliado estratégico. Eu fui membro do Conselho Diretor da Farmacêutica até finais de 2013. Participamos ativamente no desenvolvimento de várias moléculas. Fracassamos em muitas, mas acertamos também em várias. E, principalmente importante, vou mencionar aqui, é o chamado PSI-7977, que acabou dando origem ao sofosfuvir, que é uma substância revolucionária, que atua diretamente contra o vírus da hepatite C e que mudou completamente o paradigma de tratamento da hepatite C. Hoje em dia, a hepatite C pode ser curada graças ao sofosfuvir. A farmacêutica foi comprada pela Gilead Sciences no final do ano 2011, por 11 bilhões de dólares. E o sofosfuvir foi aprovado pelo FDA em dezembro de 2013.
O primeiro ano de venda do software subir para a DLA rendeu cerca de 15 bilhões de dólares. E as ações dessa companhia aumentaram de 30 dólares para 200 dólares. Tá? Esse é o impacto da química sintética no mercado farmacêutico quando você incorpora um novo paradigma. Tá? Desculpa, eu queria atrapalhar, mas, se eu não me engano, a Gilead, no ano passado, foi a primeira, a maior produtora de fármacos do mundo. De contra antivirais. Ela domina completamente a área de HIV e domina, hoje em dia, mais de 60% da área de hepatite C. Curiosamente, e simultaneamente com isso, nós tínhamos uma outra aliança estratégica com Novírio, chamada Ibenix, que está instalada em Boston. Esta companhia tinha seu centro de invenção de medicamentos em Montpellier, na França. Então, para nós, era uma coisa extraordinária. Vamos de Atlanta para Boston, de Boston para Montpellier, de Montpellier para Calgary, voltamos para Boston para decidir multidisciplinarmente como que nós vamos desenvolver este nucleóside. E com a Novírio, desenvolvemos várias substâncias, entre outras, a terbigudina, que é uma substância utilizada para o tratamento de hepatite B. Esta patente aqui resume o procedimento sintético que nós inventamos na microbiológica para fabricar esta terbigudina. E esta patente foi licenciada a Novartis, a companhia suíça Novartis. Ele está no mercado desde o ano 2006 e se comercializa com o nome de Tisseca. Agora, outra coisa extremamente importante, no ano 2001, o diretor da Novírio liga para mim e diz, Jaime, nós estamos com uma ideia, mas nós não temos a química. E ele diz, vê se você consegue fabricar 2-metilciclidina. Levamos mais ou menos uma semana para fazer 2-metilciclidina e fizemos uma grama e meia, mais ou menos. Com essa grama e meia, o pessoal da Novírio curou dois chimpanzés que estavam infectados com hepatite C. E esta, efetivamente, foi a origem de todo o desenvolvimento de nucleócidos e nucleótidos para o tratamento de hepatite C. Por causa dessa tecnologia, a METI comprou a Ibenix em julho de 2014 por 3,85 bilhões de dólares. Esse é um retrospecto resumido das contribuições da microbiológica ao desenvolvimento de processos na área farmacêutica. Deve ser mais de 150 procedimentos sintéticos documentados. Documentação em química sintética na área de fármacos é alguma coisa complexa. Em cada auditoria, a gente junta cerca, talvez, de 1 metro cúbico de documento para mostrar para os auditores. Porque tudo tem que ser documentado e, evidentemente, validado. Esses conceitos eram coisas que não permeavam a minha cabeça na minha época de universidade. Então, a questão é que a descoberta de novos produtos bioativos é uma tarefa multidisciplinar e, como tem sido demonstrado, a competência essencial da microbiológica na área do nucleóside tem favorecido sua atuação em vários centros regulares. Os nucleócidos e agora os nucleótidos, aqui é muito interessante. Nós começamos na década de 80 fabricando purinas e pirimidinas biologicamente ativas. Depois fizemos nucleócidos. Depois fizemos os mononucleótidos, que incorporam um fosfato. Hoje em dia, a evolução molecular terapêutica nesta área está fazendo os difosfatos e os trifosfatos. Todos aqui que tiveram uma educação mínima em bioquímica sabem que o ATP, o adenosina trifosfato, é a essência da transferência de energia nos seres humanos. Bom, os nucleócidos trifosfatos, agora apropriadamente transformados em prodrogas, são capazes de serem vetorizados efetivamente para irem a certos órgãos
e inibir seletivamente certos vírus, por exemplo. Aqui estão exemplos diversos de como que os nucleócidos e os nucleócidos têm impactado a terapia antiviral. Nós, na microbiológica, temos alguns programas agora de desenvolvimento de nucleótidos para possível tratamento do dengue e do Zika. E se todos estes aqui são relacionados com hepatite C, porque são da mesma família viral da Santa do Suavivir. Terminando. Esse aqui está terminando. Então, basicamente, como que nós fazemos nossos procedimentos? Temos dois laboratórios principais, nossa matriz pequena em Mauma, uma fábrica razoavelmente grande em Jacarepaguá. E, enfim, somos uma companhia brasileira com competência no campo da antiviral. Tenho mais um slide que vou deixar por se alguém tiver uma pergunta, que está relacionado com a vertigem da evolução tecnológica e a dificuldade de a gente se inserir competitivamente no mundo quando o principal indutor de desenvolvimento na tecnologia de fármacos no Brasil olha para o passado, ao invés de olhar para o futuro. Ok? Vou deixar isso aí, se alguém tem interesse em ouvir uma história sobre isso, tem um slide adicional. Obrigado. Eu estou preocupado com o horário, porque as pessoas se planejaram para sair às 16, e a gente seria importante ter uma discussãozinha. Aliás, a sua apresentação é muito legal, porque se o governo não tivesse tanto atrapalhado tanto a sua vida, o senhor não teria inventado tanta coisa boa, né? É, exatamente. Por mais a política industrial destrói com a indústria, aquelas que sobrevivem mais forte, passaram pela seleção natural. Mas, bom, então você comanda. Se eu puder só comandar essa conclusão final, eu anotei tudo o que aconteceu nesse evento hoje, a gente filmou tudo, foi tudo transmitido pela internet, e nós temos tudo isso gravado. O que eu estou entendendo é o seguinte, que no setor químico, a gente tem mais ou menos as mesmas dificuldades dos outros setores em relação à segmentação do trabalho da academia, à ausência de uma especificidade maior nas estratégias nacionais para desenvolvimento de rotas e produtos relacionados aos grandes desafios nacionais em energia, em água, em combustíveis, etc. Que tem um mundo novo de renováveis que precisa ser tratado e que, portanto, vai precisar de muito escala. Agora, que a gente tem, para o setor químico especificamente, a grande necessidade de avaliação quantitativa de rotas e processos para esses novos produtos que demonstrem viabilidade, e pouca gente faz isso, e pouca gente sabe fazer isso direito, e simular um novo processo, uma nova rota. Essa é uma coisa que precisa ser feita, só que não tem uma estratégia de formação de competência para fazer isso. Ou seja, é um setor que sofre dos mesmos problemas dos outros setores em relação à inovação do Brasil. O setor está quase aniquilado pelo alto custo de energia e matéria-prima, e isso faz com que a crise constante no setor tenha de pouco fôlego para fazer P&D e gastar energia investigando quem faz o quê. Ao mesmo tempo, o sistema acadêmico é altamente segmentado, com algumas iniciativas como INCTs que estruturam o trabalho, mas muitas vezes a estruturação é um pouco mais de fachada e cada um meio que trabalha por si, com um nível de complementaridade, mas com iniciativa própria. Então, NCT evita duplicação, mas também não tem objetivo concreto de produzir um produto ou alguma coisa mais para o mercado. E a necessidade de ter competência para calcular e provar que novas rotas e novos produtos são viáveis. Agora, pensando no aspecto, porque eu tenho que fazer um relatório sobre quais são os entraves desse setor. É por isso que eu estou angustiado. E a história da empresa da microbiológica é muito legal como um pano de fundo, porque mostra como uma empresa sobrevive ao longo de diversas coisas que tem como objetivo melhorar o sistema e que acabam do lado de quem está da empresa colocando balas na cabeça para você se virar de outro jeito, porque aqui nós matamos o teu caminho. Eu acho que o desafio de governança é outro que é comum às outras áreas e precisa ser focado. Quer dizer, a iniciativa Embrapa, ela
apesar de mapear uma relação direta entre as unidades Embrapa e as empresas, existe uma dificuldade de entender o que fazer por parte das empresas e das universidades. E as unidades, na verdade. As unidades estão trabalhando com as empresas e estão tentando pesquisar aquilo que as empresas acham que é o próximo passo. Para quem diz isso que elas acham é realmente o próximo passo, dentro de uma política industrial que é muito difusa e oscilante. Né? Então, a gente tem um desafio grande no setor químico de entender qual é o caminho para... Eu acho que tem, é isso, também, mais ou menos? Eu acho que tem a questão de escala, né, que é importante. Nós perdemos nos últimos anos, por exemplo, plástico de engenharia. Né? O Brasil, praticamente, hoje só produz commodities. Nós estamos perdendo as indústrias de plástico de engenharia. Né? Olha a Amida, a BASF, ela comprou uma unidade da... comprou uma unidade da Masaferro, que fazia nylons, poliamidas especiais, fechou e está produzindo tudo lá fora e trazendo para cá. A Lanxess, né? Foi a mesma coisa. Um produto lá que o Brasil, acho que era o segundo, né? Que é o combustível de foguete. Né? Ela fechou, né? E nós deixamos de ser produtor. Quer dizer, está havendo assim, uma comoditização da produção química. Tornando para trás. Vale mais a pena a gente trazer de fora. É, mas o que é interessante é que nesse setor, como na manufatura, na metalurgia, quem tem mais resultado é quem está mais na commodity no Brasil, né? Os poucos que fazem matéria-prima se dão melhor do que quem tenta agregar valor na matéria-prima. Né? Paulo, vai. Eu acho que eu ia colocar nessa parte química importante, principalmente nessa parte renovável, né, que as moléculas podem ser competitivas. Como o Cassidelli falou, que são as moléculas de altíssimo rendimento em relação ao açúcar, né? Você faz 1,4 quilos, 1,2 quilos por quilo de açúcar, diferentemente do etanol. Na verdade, elas são moléculas que hoje têm um mercado pequeno, até porque, quando elas eram produzidas pelo petróleo, eram muito caras. Então, assim, o maior exemplo dessa, a Subsini, ela só ia até 2011, 2012, só ia para o mercado farmacêutico. Quando você começa a fazer o verde e ela tem alto rendimento em relação ao açúcar, ela começa a achar aplicações. Então, saindo do mercado de 40 mil toneladas, passei em toneladas, de um preço de 9 dólares por quilo para 3 dólares por quilo. Mas ela pode cair mais. Não, e esse, então, isso tem uma dinâmica que é demorada, né? Exatamente. É o ovo e a galinha. É o ovo e a galinha. É como bateria de automóvel. A empresa ela não vai usar o ácido cínico porque não tem o mercado. E você não desenvolve e bota produto no mercado porque não tem dinheiro. É verdade. Então, tem que. Falta, e isso é importante também, uma parte de desenvolvimento de aplicações para essas moléculas específicas. E aí você tem uma oportunidade muito grande, porque no momento que você desenvolve essas aplicações, é um produto que pode ficar muito barato. Então, mas desenvolver com que governança? Com empresas interessadas em desenvolver, institutos junto, ou usando uma estratégia nacional, ou uma coisa relacionada à compra pública? Acho que tem que ser. Para mim, não é claro. Eu acho que tem que ser as duas coisas. É o seguinte. Tem que haver, primeiro, uma política de longo prazo. Hoje, eu vou ver, olha, a gente está correndo, vou dar um exemplo básico, a gente está correndo atrás de fibra de carbono. Né? Eu disse, o Brasil consome 7% da fibra de carbono no mundo. Né? Fomos no Japão, fizemos um monte de coisa. Aí precisava, para botar o projeto em pé, 300 milhões de dólares, que era a condição de risco, até que o mercado se estabilizasse. Né? Nós não conseguimos essa coisa, entendeu? Então, difícil. Falta uma política aonde fala isso aqui é prioridade, isso daqui nós vamos fazer durante 10 anos. E um desenvolvimento tecnológico sofisticado, você não faz em 1, 2 anos. Mas eu acho que vai ser difícil conseguir essa política, porque quem vai se comprometer com uma questão dessa ou quem vai acreditar, apostar num negócio desse? É, a verdade, João, é que o Brasil não é bom em projeto. Não se planeja nada. Então, por 10 anos, é uma dificuldade. Quer dizer, o que se percebe aqui com a química é que o Brasil precisa criar prioridades. Uma área dessa. Então, a balança de pagamento tão negativa tinha que ser uma prioridade do governo. Né? 300 milhões, isso não é nada, né? Para poder você estimular um setor forte. Uma coisa que pode ser feita nessa história, tá, sabe, João? É o seguinte, por exemplo, eu vou citar um exemplo, porque esse é muito clássico, que é o do ácido cínico. O açúcar que ele serve para fazer lubrificante, ele serve para fazer plastificante. Se você encontra uma empresa que tem interesse no plastificante, existe nessa empresa,
empresa, você encontra a empresa que tem um gigante, você começa a fazer o desenvolvimento que vai justificar que alguém coloque a planta de aço 5 com capacidade que vai justificar esse troço todo. Então, você tem... E essas empresas, eu tenho certeza que elas colocariam algum recurso para que essa parte de aplicação, né, possa ir adiante. Uhum. Metionina. Metionina. Né? O Brasil é um dos maiores produtores de frango do planeta. Né? Soja. Exato. E metionina é um insumo importante para isso. E a gente não consegue. O BNDES até abriu um FADIC, né, específico para metionina. Só que fica difícil você unir as pontas, porque isso tem custo. Né? Não, e outra, não basta ter um FADIC, como a gente viu hoje, se ele vai demorar 4 anos só para começar a contratar, liberar o dinheiro. E por outro lado, eu vejo o problema do nióbio, por exemplo, tendo um contato mais de perto. Nióbio, o Brasil é o maior produtor do mundo, ele vende com um valor bom, porque tem um nível de pureza altíssimo, aplicação em aços especiais, e de repente começa a surgir outras aplicações de óxido com menos pureza, por exemplo, eletrificação veicular, etc., e que o preço inviabiliza a aplicação. Mas não precisava ser tão puro. Mas se o preço fosse menor, você podia ter um mercado muito maior. É o ovo e a galinha de novo. Então, nessa transição de renováveis, a gente vai ter um monte de problema de ovo e galinha que precisaria de um planejamento e uma interferência para resolver, o que é difícil de fazer acontecer. Mas, de qualquer forma, a gente pode colocar no nosso documento quais são esses desafios e a importância deles serem minuciosamente mapeados, certo, Fernando? Fernando e Oswaldo, vocês não querem concluir agora? Ah, desculpa, o Fernando, estou sendo indelicado, o Fernando, nosso presidente da DIC. Eu queria voltar na questão do planejamento. Eu acho que, fundamentalmente, falta planejamento e prioridade. Quando o ministro Armando Monteiro assumiu o Ministério de Indústria e Comércio, ele teve na CPI, eu falei para ele, ministro, a gente precisa parar de pensar que o Brasil vai fazer tudo. Então, o que o governo precisa? Primeiro é definir prioridades e depois... Deixar a turma trabalhar. Fazer o planejamento. E não muda a prioridade no caminho. Eu acho que a química, eu falei para ele assim, eu acho que a química deveria ser uma prioridade, porque nós temos a maior biodiversidade, vamos crescer o petróleo, crescemos no lugar, mas se o senhor me disser que não tem prioridade para a química, eu paro de reformar, nunca mais vou me procurar lá. Né? Então, precisa definir o que é a prioridade. Então, eu acho que esse processo, e por isso que a gente está insistindo muito com o governo, é para criar o grupo executivo de desenvolvimento da indústria química. Porque o Castanelli colocou muito bem, precisa amarrar as pontas. Os polos petroquímicos foram criados como? O governo brasileiro correu atrás dos investidores e correu atrás de empresas, principalmente baianas, que quisessem investir na química, que é um negócio de risco. Né? O ministro da química, a Índia tem o ministro da química, não é à toa que eles são os maiores exportadores de produtos ativos de farmacêuticos e defensivos agrícolas. Ele teve aqui no Brasil, ele convidou o comitê executivo da BQI para jantar com ele, explicar as vantagens de investir na química, mostrou os filmes lá, é algo extraordinário. Né? Então, é isso que entendeu, mas ele falou, nós colocamos prioridade na área farmacêutica, na área defensiva agrícola e na área de plástico. Uma hora o Brasil vai sofrer as consequências disso, mas ele falou, nós temos hoje o maior plástico, o fábrica de plástico do mundo. Então, eu acho que passa por aí. Se a gente não fizer isso, a gente vai continuar exportando nióbio, ou pior do que isso, lítio daqui a pouco, em vez de fabricar bateria de lítio. É verdade. Eu queria deixar o Fernando Galebeck concluir, então, com o Oswaldo também. Eu queria fazer primeiro um comentário com relação à história do ácido succínico, que é o seguinte, esse desenvolvimento de aplicações frequentemente sai da cadeia química, do setor químico. Você tem que caminhar para outros setores, ou seja, espero que isso não desanime ninguém, mas o trabalho fica um pouco mais complicado. Né? Mas tem que ser feito, porque se não conseguir escala, não adianta. E, bem, com relação à conclusão, vou lançar um pouquinho. Mas pode ser um trabalho posterior.
queria pedir se o Paulo queria ajudar nisso. O João tem as anotações. Colocar alguns pontos essenciais. A questão de priorização, acho que é fundamental. Olhando questões de longo prazo, mas também não esquecendo que nós precisamos sobreviver até que o longo prazo chegue. Né? Então, é preciso também olhar questões imediatas, candentes, que precisam de ação rápida. E isso foi visto aqui com clareza. Nós temos um problema com as escalas de tempo, um problema seríssimo, e precisamos trabalhar para encaminhar isso. Então, eu queria propor o seguinte, que o... Eu não sei se o João tem as anotações, etc., mas não sei se você pensa produzir alguma coisa. Eu penso em produzir, primeiro passar para a revisão do colega, o Jorge, que está me ajudando, nós estamos juntos nisso. É uma coisa de duas páginas, falando dos principais pontos de cada apresentação e conclusões gerais. Eu passo para você depois que a gente der uma... Um conjunto de sugestões. E um conjunto de sugestões. Aí eu passo para vocês darem uma revisada. Tá ótimo. Então, passando para encaminhar para uma revisão, eu acho que seria interessante, essa reunião não teve muitos participantes e isso nos ajuda aqui, acho que seria importante receber informações, o máximo que seja possível, de contribuições, e depois vamos procurar combinar com o Figueiredo e com o Jailson maneiras de encaminhar isso, né, detalhar, ou contribuir para ações que já estão encaminhadas, ou contribuir, por exemplo, para a atuação junto ao Congresso, ajudar no trabalho de catequese que o Figueiredo tem feito e levar essas ideias. Eu acho que um trabalho que talvez seja importante fazer seria, por exemplo, dar divulgação maior para a história de casos como o da microbiológica, que eu acho que é um exemplo. As pessoas falam, né, problema de química fina no Brasil, mas eu acho que esse é um caso notável de como é possível sobreviver a um ambiente extremamente hostil. Não, não podia, no limite não podia, da indústria. Não, não podia ser pior. Fazer um reality show isso aí. Mas, né? E eu sei que a Biquim tem uma capacidade de divulgação, disseminação, informação muito grande. E eu queria realmente pedir ajuda nesse sentido. Eu acho que quanto ao mais, tenho que agradecer muito ao Fernando Figueiredo, em primeiro lugar. Eu tenho que dizer que ele nem, quando a gente começou a conversar sobre isso, ele nem falou, vou pensar. Ele já embarcou. O Tibau, quando foi levantada a questão, participação da Comissão de Tecnologia, também ele nem falou, vou pensar, vou conversar com as pessoas. Trouxe o Rafael aqui, que está aqui um dia inteiro. Né? A gente sabe que não é fácil conseguir. Quero agradecer a presença de todos. Do Jailson é inestimável. Acho que eu não vou conseguir. Pois não. Primeiro, em termos de divulgação, por isso a gente tem a presença aqui no nosso assessor de imprensa, que está aqui o dia inteiro. A gente vai ter uma divulgação especial no Biquim Informa agora. Nós estamos com a Aline da ABC ali também, jornalista, então, fazendo uma. Para todo o nosso meio, de algo com 20 mil e-mails cadastrados. Então, sei que quarta-feira que vai sair essa semana, o Biquim Informa vai ter uma nota especial sobre o evento. E a segunda, tinha que ver com o Figueiredo, acho que a gente tem que consultar a Marina também, que é a nossa diretora de relações institucionais, que é secretária executiva da Prefeitura Aumentada Química.
que o próximo café da manhã, um dos próximos, com fazer um termo de inovação com o deputado Isalcir, e a gente poderia estar levando o resultado aqui dessa análise que a gente tem aqui finalizado para ele estar tá lá e apresentar. Só pra... já, já falamos que nós seguimos fazer uma vista junto com ele, um café da manhã junto com ele. Então, vamos finalizar, então, para assumir meus os agradecimentos que o Galimec fez a todos os protagonistas dessa reunião. E não tenho dúvida, Ju, que nós acertamos em iniciar esse processo. Quer dizer, há uma carência de informações muito grande no sistema e tem a impressão que começamos com o pé direito, né, a escolha da química, por várias razões que eu coloquei no início do processo, se mostrou extremamente interessante. Como você bem disse, os problemas são mais ou menos parecidos, mas talvez a gente tenha uma parte um pouco mais aguda, na medida que, como colocou o professor Jaime Rabi, a questão das especialidades químicas, a gente ouve mais ou menos há 30 anos, e a gente, na verdade, vendo o exemplo da sua empresa, nós vemos que realmente isso é possível. Mas sabemos também, certo, que nós temos uma situação bastante importante, que é a falta de recursos humanos para essa área específica de desenvolvimento. Provavelmente a gente tenha muitos bons químicos sintéticos orgânicos, mas a parte de farmacêutica, certo, nós temos uma dificuldade muito grande. Isso significa, certo, que a questão dos recursos humanos também passa a ser um ponto extremamente importante e um locus, de certa forma, da formação dos recursos humanos são da universidade. De maneira que nós vimos hoje várias conexões extremamente interessantes que podem certamente ser aprofundadas e, com isso, certo, certamente, a química poderá dar uma contribuição ainda maior, certo, que vem dando, certo, para o desenvolvimento do país e, inclusive, para a sua parte econômica. De maneira que, mais uma vez, eu agradeço a presença de todos, terem ficado até essa hora discutindo um assunto, certo, que alguns que estão aqui já discutem há mais de 30 anos, mas eu tenho a impressão que nós estamos num novo momento. E acho que vale a pena a gente aproveitar as oportunidades que a história nos oferece. Muito obrigado. Eu só queria dizer uma palavra também. Na verdade, não é por prazer, é obrigação da Biquim fazer isso. E mais do que obrigação, uma tremenda honra ter um grupo tão seleto hoje aqui visitando a Biquim, discutindo esse assunto da química. Eu acho que a gente se esforça aqui para fazer a química crescer no Brasil e ter a presença de hoje de vocês aqui foi um enorme privilégio para essa casa e mais um dia histórico na vida dessa cidade. Muito obrigado por ter vindo. Até o Cassinelli veio, que já passei por Cassinelli. Vamos tirar uma foto? Valeu, Ricardo.